Do Museu da Manhã, uma boa noite a todos, sejam todos muito bem vindos esse é o Arte da Manhã. Eu sou Paula Martini, rede de inovação do Museu da Manhã e gerente do Laboratório de Atividades da Manhã. Eu sou uma mulher de pele branca, cabelos castanhos, lisos na altura do ombro, um óculos bicolor, estou é, usando um batom vermelho e uma camisa com grafismos pretos e brancos. É, atrás de mim tem uma estante branca também com alguns livros e plantas e, e um pôster. E eu gostaria de dizer que estamos aqui abrindo o nosso quinto módulo do Arte do Amanhã, módulo de design. Estou muito feliz de ter vocês aqui conosco. O ciclo de encontros do Arte do Amanhã é um programa de formação para estimular o fazer criativo que antevê o futuro e ultrapassa os espaços usuais da fruição artística. É uma parceria apresentada pelo Santander entre o Museu da Manhã e o Instituto Ling. O Museu da Manhã é um equipamento público da Prefeitura do Rio de Janeiro, é um museu de ciências diferente e é gerido pelo Instituto de Desenvolvimento e Gestão, o IDG. E o Instituto Ling é um centro cultural localizado em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Com a missão de promover o desenvolvimento humano e a evolução da sociedade, através da disseminação de conhecimentos, da liberdade de pensamento, da valorização da educação, da cultura e da saúde. Desde sua fundação, em 1995, apoia com bolsas de estudos jovens líderes para as melhores instituições do mundo. Em sua sede, oferece uma programação vasta em artes visuais, música, literatura, teatro e cinema. E o Laboratório de Atividades do Amanhã, realizador desse projeto, é um espaço especialmente dedicado à prototipação de futuros possíveis, mas mais do que isso, dos futuros desejáveis. É um espaço de inovação e experimentação, e é uma plataforma de conexões transdisciplinares entre arte, ciência e tecnologia. E o Arte do Amanhã, esse programa que estamos aqui juntos para seguir na nossa quinta semana, é justamente voltado para o desenvolvimento de artistas, de pesquisadores, de produtores e de todos que se interessam por novas inspirações, novas técnicas e tecnologias aplicadas às artes e à cultura. De 10 de abril a 18, 17 de maio, 18 artistas expoentes estão aqui provocando e sendo provocados ao longo de mais de 50 horas desse nosso ciclo de encontro investigativos. Que tem essa estrutura. Quem já está nos outros, nos outros módulos conhece, mas quem está chegando agora, nós passamos por artes plásticas, com Daira Tucano, Fernando Velázquez e Pamela Cesário. Tudo isso está no YouTube do Museu da Manhã, está absolutamente imperdível. Recomendo firmemente. Módulos 2 de artes performáticas, com Felipe Assis e Rita Quino, Bianca Ramoneda e Irmãs Brasil. Imperdível também. Terceiro módulo: música e narrativas sonoras com Matheus Leston, Nico Espinosa e saskia Semana passada tivemos audiovisual com Sabrina Fidalgo, Bebeto Abrantes e Dani da Corso. Hoje estamos abrindo o módulo de design com André Herbuch, com Gabriela Castro amanhã e com Mari B. na quarta-feira. E o último módulo, semana que vem, Novas Mídias, com Rafa Diniz, Caio Fazolin e Isaica dos Santos. Vou passar alguns anúncios para a gente começar é, essa, esse nosso encontro. Está sendo gravado. É, todos vocês que estão inscritos receberam um material de afeto, né? De acordo com o curador Batman Zavarese, é um material prévio criado pelos provocadores de cada módulo, em que são materiais, referências, inspirações para afetarem e serem afetados ao longo desse nosso tempo. Bem no final do encontro vai ter aqui no chat o link da lista de presença. Essa presença ela serve tanto para quem vai aplicar para residência no Museu do Amanhã, cujo edital está aberto. Todos vocês receberam o link, se alguém não recebeu, só falar aqui no chat que a gente manda novamente. Então para isso precisa ter assistido a pelo menos dois módulos completos. Então muito importante marcar presença em todos os encontros de cada módulo e também os certificados, que ao final aqui do ciclo a gente emite os certificados para quem teve em todos os encontros de cada módulo. Bom, é, e esses encontros eles ficam disponíveis no YouTube do Museu do Amanhã, a partir do fim de cada módulo. Então, toda quinta-feira nós estamos subindo esses vídeos. Mas quem está inscrito, se quiser assistir e, e marcar presença, só até as duas da tarde da segunda-feira seguinte. Depois disso, pode continuar assistindo, mas não consegue marcar presença. Bom, hoje é o nosso primeiro encontro do quinto módulo. A gente já está junto aqui nesse, nessa nossa rotina há quase um mês e, e hoje nesse nosso módulo de design é uma grande honra contar com André Hermusch para abrir esse, esse, nosso, essa nossa grande troca, essa nossa grande troca de provocações. O André Hermusch impulsiona a percepção da poesia e a emoção de vivenciar o novo. No momento em que as pessoas mergulham em seu universo artístico e imaginativo. Colaborando com a cadeia produtiva do setor cultural, de atividades criativas e de entretenimento, com inovação em seus ambientes sensoriais disruptivos. Está à frente da direção de criação e cenografia desde a concepção, elaborando os detalhes da experiência individual e coletiva da jornada. Contribuindo no planejamento estratégico e de ação com uma visão multidisciplinar e metodologia própria, em consonância com o desenvolvimento das equipes. Totalmente comprometido em corresponder com essa fruição e com cada realização. A excelência que está presente nas obras do Andrei é essencialmente alcançada por esse conhecimento que ele tem vasto em arte e cultura, que ele teve contato com isso desde a primeira infância, além da vivência cosmopolita, que são somados a um aprofundamento conceitual dedicado em respeito a tudo que envolve seu trabalho. Ao longo desses 27 anos de experiência profissional, o André implementou mais de 500 projetos de direção de criação e cenografia, entre programas para televisão, filmes para cinema, shows, festas, festivais, eventos, óperas, danças, Teatros e campanhas políticas com atuação nacional e internacional. Andrei é muito bom ter você aqui com a gente. É muito bom a gente poder estar tá trocando. O Andrei está participando de todos os encontros até hoje e tecendo suas impressões e provocações a respeito de cada um deles. Está sendo uma costura muito legal do Arte do Amanhã contar com com a percepção e a, e a sensibilidade do André. Então, estamos aqui hoje para te ouvir. A gente está muito feliz de te receber e seja muito bem-vindo. Obrigado, Paula. É, quero agradecer aqui o convite do Batman a né, participar desse projeto. Agradecer ao Museu do Amanhã, ao Instituto Ling, pela oportunidade de poder se pronunciar aqui sobre uma questão tão relevante, né, que é o, a arte do amanhã. E realmente ter acompanhado esse... Esse um mês de palestras né? foi incrível, inclusive para balizar várias questões internas, subjetivas que eu venho refletindo e que me fizeram refletir todas as reflexões dos colegas palestrantes, provocadores, e que eu acho que foi essencial para nutrir algumas, alguns elementos que eu vou estar tá trazendo aqui para a gente conversar hoje. Então, eu vou compartilhar minha tela aqui para a gente começar tá é... vamos lá galera tá ok tá ok Paula? Tá ótimo funcionou tá então eu acho que eu eu criei essa capa aqui muito simples mas que a abordagem desse tema da arte do do amanhã ela está muito conectada com essa subjetividade desse indivíduo que, que é o Andrei e é todo, são todos nós juntos e, e separados, é cada um de vocês também que está nessa condição humana que passa pela criação e que também é um sujeito de reflexão sobre a arte do amanhã. E essa reflexão, eu queria convidar todos vocês a uma viagem mental agora sobre o que, que, que ver não é acreditar, mas sim interpretar, né? Essa esse posicionamento da visão, eu trouxe ele porque algumas questões me chamaram muito a atenção, assim, ao longo da minha vida. Eu queria iniciar por elas, assim, o, o fato de que as experiências vividas na realidade, né, em diferentes tempos geraram conhecimento, é conhecimento que se transformou em linguagem conhecimento que, que foi transformado em comunicação visual com, com conteúdo forma a partir de experiências da vida isso que vem acontecendo desde por 30 mil anos atrás depois há dois mil anos atrás depois há mil anos atrás né a gente constantemente passa por essas essas experiências na sociedade, e isso talvez seja para mim uma mola propulsora muito grande de entender a possibilidade, né? Entender que é possível a gente juntar elementos. Né? Você tem a tinta, você tem uma tela em branco e de repente sai do outro lado uma pintura como o Munch, o grito do Monkey, né? Então, assim, o que é, é essa, essa transformação criativa? O que, que é realmente. É, quais são os fatores que levam para um processo criativo onde essa tecnologia, né, essa, essa plataforma, ela viabiliza essa linguagem subjetiva? Então, essa, esse desafio é um desafio que eu tentei ilustrar aqui nesse desenho, justamente para trazer um questionamento para todos nós, né? porque você tem uma pirâmide com um corte. É, chapado do lado esquerdo, mas que, sobre outros pontos de vista, essas linhas elas podem ser entendidas como várias outras formas: né? o círculo, a elipse, a parábola e a hipérbola. Então, é muito interessante que, dependendo do seu ponto de vista, você gera outras formas dentro dessa, dessa visão plana. Né? Então, cabe a nós decidir. É, em que tipo de olhar você vai ter diante da realidade, né? Então, assim, determinados olhares eles multiplicam a espacialidade da realidade e, e essa multiplicação ela permite da gente reconstruir a realidade. Esse é esse o ponto que eu queria trazer para nossa reflexão. E eu, eu acredito que os egípcios quando criaram os hieroglifos ou todos aqueles exemplos que eu mostrei são atitudes do olhar que modificaram, que foram trabalhadas para modificar a realidade. Eu acho que é essa atitude que, que eu queria tratar hoje, aqui: é como se vê o um mundo, né? E como, vendo o mundo, a gente reflete sobre nós mesmos, né? Então eu, eu construí aqui uma narrativa é, em capítulos, né? Eu fiz uma roteirização aqui inspirada um pouco é, numa ruptura de tempo. Então, essa ruptura de tempo eu vou começar com vocês contando um pouco, acho que a minha vida vai estar tá um pouco é, destrinchada, né? fragmentada nesses capítulos. Então, eles não vão seguir exatamente uma ordem de uma narrativa cronológica. Mas vocês vão entender por que, que eu montei assim já, já. Então, assim, eu vou começar por uma questão de uma, uma experiência imersiva que eu vivi né, nos últimos. É, vou retratar primeiro os meus últimos oito anos de vida. Né? E essa experiência imersiva ela, ela tem muito a ver com o movimento da Terra no, no sistema solar. Né? A gente sabe que a Terra ela gira que a gente vive ciclos no planeta, a gente vive ciclos dentro de nós mesmos. E esses ciclos, eles começaram a me intrigar muito, assim, de entender essa rotação do pensamento, de como que, que esses ciclos eles se materializam dentro do nosso trabalho. E dentro dessa visão de ciclo e cíclica, eu comecei a, a me aprofundar muito e entender que cada projeto que eu me envolvo, ele também tem um ciclo. Então, assim, é, eu quero mostrar para vocês aqui o um backstage de um processo criativo que começa a partir de uma leitura de qual é o diferencial do projeto, como que ele pode ser aperfeiçoado, como que ele chega num estágio de inovação, como que essa inovação é estruturada e como ela pode desenhar futuros possíveis dentro de uma condição é, que é um projeto de planejamento estratégico de criação que possa levar para um impulsionamento de linguagens e conteúdos que possam trazer a inovação né, futura, vamos dizer assim. Então esses ciclos, realmente é, essa investigação ela passa por um, uma pesquisa visual muito grande. Eu, eu, eu comecei a trazer aqui para vocês verem como que eu começo a colocar escala em referências, eu uso esse bonequinho para tipo tangibilizar, a possibilidade de que alguma referência tenha alguma escala, de que esse ser humano ele está perdido nesse pensamento. O primeiro existe um descompromisso muito grande no início para poder tangibilizar algumas questões conceituais, por exemplo, do que é o ambiente, né? O que é uma, uma experiência imersiva? O que é uma, uma experiência, né? Do homem? Esses conceitos eles eu preparei todas essas imagens para essa palestra para ir passando e, e ir mostrando para vocês que essa reflexão ela gera um, uma, um debate né, sobre essa relação do ambiente e do homem. Eu quero começar a colocar aqui que toda essa re reflexão cíclica ela sempre traz a tônica de uma, de uma questão sobre a realidade, o que nós somos diante da realidade. Isso gera. Nós temos naturalmente um certo desconforto em relação à realidade. E, e nessa reflexão filosófica, é, entre essa relação de ambiência e experiência, a gente cria cenários, é, possíveis cenários, né, de possibilidades, aonde a gente vai se posicionar em relação ao mundo. E eu comecei a pensar, pô, mas essa. Será que não existe uma, um, um certo método de reflexão que a gente possa analisar esse ciclo de experiência e o ciclo do conteúdo que a gente tem diante da realidade? Né? E aí eu coloco que essa realidade ela questiona a nossa natureza física, ela, são vários temas dentro disso: ela tem a nossa natureza física, a, nossa, a natureza natural do Hegel tem o um inconsciente, o um inconsciente do Jung, o um inconsciente do Freud da psicanálise, tem o um ente, o um ente do sujeito do Kant. Então assim a gente cria, eu comecei a analisar é, é, a importância de que o, a, o nosso evento ele propõe um rompimento do, do eu narcísico, né? A pessoa ela tem que se abrir para contemplar uma obra de arte, ela tem que se abrir para poder ter uma percepção diferente da realidade e aí nesse tema é que eu comecei a fazer uma pesquisa imersiva mesmo sobre a percepção do tempo na contemplação então assim o fluxo de jornada do público o tempo que você gasta vendo uma obra o tempo que você gasta ouvindo uma música tudo isso representa um, um, um ou uma aproximação da sua subjetividade ou um distanciamento da da sua realidade existe um, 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 um diálogo nesse momento que é a sua abertura de percepção e ela acontece através de uma jornada de tempo então essa essa plataforma né de, de pesquisa ela começou a me trazer é, análises subjetivas de, de como que esse olhar pode ser, é, provocado dentro de experiências visuais. Como que essas experiências visuais podem acelerar ou reduzir a percepção de tempo? Como que elas podem fantasiar é, a, a, o conteúdo, a alegoria de conteúdo de um determinado tema? Então eu, eu comecei a, nos últimos projetos fazer é, concept arts bem abstratos com com um total descompromisso de realismo, usando foto, colagem, é, usando referências visuais, é, des, encontrando escalas né, para poder tangibilizar uma criação. Estou querendo falar de um processo ainda no, no, no sentido assim é, subjetivo, né, na essência de como que você vai, vai trabalhar a percepção de determinados conteúdos. Né? E esse, esse processo, eu realmente, é, nos últimos no, seis anos, né? Eu me encontrava é, com uma liberdade muito grande de atuação dentro desse universo de criação. Então, assim, os projetos que eu comecei a me envolver, eu entrava a fundo nessa questão da elaboração conceitual para que eu pudesse fazer realmente uma investigação mais profunda. Dos partidos visuais que eu, que eu iria adotar. Então, estou mostrando para vocês algumas é, pranchas de relações de pensamento que ainda é, foram criadas antes do desenho. Então, assim são percepções de, de conteúdos né, que colocam, por exemplo, na visão do ser humano, o estudo comportamental, né, na natureza. Eu trouxe muito a questão da biomimética. Que são das tecnologias envolvendo materiais que se baseiam em métodos construtivos naturais, né? na física, né? na força dos fenômenos da natureza e no inconsciente. São quatro pilares aqui que eu comecei a trabalhar. E esses pilares, realmente, eles começaram a ter uma sinergia muito grande com, com o próprio universo, com o próprio movimento natural. Então, passou a existir realmente uma, uma relação de conexão entre a, a, aquilo que eu buscava como criação, ela ter um diálogo numa visão micro e numa visão macro do universo. Porque, realmente, as nossas questões, tirando uma série de questões é, ligadas à sociedade, ao dia a dia, a gente tem sempre uma questão existencial. E é, eu foquei muito nessa questão existencial e essa questão existencial dentro da arte ela me levou a fazer um estudo mais profundo sobre a jornada do herói né que é um, é um conceito de experiência que pô inclusive muito utilizado no, no cinema americano em várias narrativas literárias que é esse enfrentamento né de questões pessoais do inconsciente mas que ele ele constrói um arquétipo de superação e que a gente vive por incrível que pareça até numa jornada de um evento, até numa jornada de uma festa ou até numa visitação de uma exposição. Então essa relação dessa jornada eu conflitei ela com as próprias referências da criação, né? Esse processo criativo que eu comecei a pesquisar, ele eu estava tentando entender assim não só as ferramentas é, disponíveis e necessárias para determinadas construções ou efeitos visuais, ou abordagens temáticas, mas também essa relação do sujeito e da obra, mas também essa relação de como, é, sensivelmente, essas pessoas vão cruzar essas obras e, dentro delas, elas vão é, se, vamos dizer, buscar uma certa evolução até dentro dessa experiência, né? Será que essas experiências elas têm esse papel? Será que como que isso impacta, né, a, a visitação, a contemplação da arte? Então essa, essa pesquisa eu eu tô trazendo aqui alguns alguns parâmetros, né, para vocês verem como que ela vem tangibilizando uma série de referências visuais, vem se transformando em em concept arts e depois, dentro do processo criativo, aqui, por exemplo, uma, uma plataforma com um LED na parte de baixo, que ela suspende, depois vira uma mesa. Então, assim, isso aqui é uma prototipagem de escala um para um de um exercício que a gente fez num evento para 5 mil pessoas, é, 8 mil pessoas, de uma experiência de uma marca. né Então, é, a gente começa a entender aqui, que essas ideias elas elas depois elas são traduzidas numa questão técnica extremamente complexa que vão garantir efeitos visuais é, cada vez mais complexos dentro dessas narrativas e dentro de tecnologias que a gente vai tentando adotar é, na implementação e e tudo todo esse movimento né vamos dizer assim ele é apoiado por, por, por um conjunto é, de pesquisa. Então, esse processo: eu estou tô, tô colocando aqui para vocês verem algumas imagens de, de busca de referências, por exemplo, de videomapping, é, de construção facial em cima de superfície rígida e também com manipulação de superfície computadorizada que a gente pesquisa para entender. É, o, o caráter emocional, do impacto emocional dessas tecnologias dentro é, de uma narrativa. Né? E eu, a nossa tentativa é adaptar isso, por exemplo, no caso aqui, eu trouxe para vocês verem, por exemplo, um mapa de experiência de um evento, uma planta baixa, onde a gente colocou 19 tecnologias é, envolvidas, cada uma com. Esse aqui é um mapa de tecnologia, mapa de tecnologia de um evento que determina qual é a ferramenta que a gente vai usar, e, e isso leva, leva a, a uma reflexão sobre a construção do conteúdo de cada tecnologia dessa. Então, você vê hoje uma experiência imersiva para ela alcançar um potencial. É, ela pode alcançar um potencial pleno, mas para isso, por exemplo, nesse caso aqui, a gente tem vídeo interativo, a gente tem é, um totem de autosserviço, a gente tem LED, photo points, é, reconhecimento facial, cortina d'água, tem um processo de gamificação, é, performance de artistas, vídeo interativo, tudo no mesmo ambiente. Então, assim, o evento ele passa a ser quase. Uma grande exposição tecnológica, né? De, e, e essa, esse mapa de setorização, por exemplo, ele já, ele já traz é, que cada faseamento é, desse fluxo gera uma nova experiência. Então, é uma reflexão para mostrar para vocês que esse conteúdo, depois, ele, ele passa a ser traduzido em planta baixa. Essa planta baixa, na hora que a gente começa a pensar. Na maneira como a gente vai tratar isso, vem uma referência de arte com uma definição de material? Como que a gente pode trabalhar essa reciclagem? Começa é, umas estruturas, por exemplo, para dar suporte a essas construções, uma escolha de uma paleta de cor. É, e dentro desse processo, a gente nos últimos anos né, começou a trabalhar com várias linguagens, desde pô, esculturas carnavalescas. É estruturas é, de, de com gabaritos de um para um com 50 metros de largura então esse é um dos galpões que, que a gente construiu nos últimos anos é, com todo o material cenográfico de eventos também mas é só para mostrar para vocês que esse plástico que está aí atrás ele tem uma impressão com a escala um para um então todas essas, essas ideias depois para elas tomarem forma existe uma tecnologia muito avançada Computadorizada, que a gente tenta ao máximo aplicar para trazer uma limpeza de execução, inclusive, para se chegar nesses resultados. Então, por exemplo, eu construí essa base, essa narrativa, para mostrar para vocês isso aqui, que começa a ser o primeiro corredor de um evento, e tudo isso começa a se transformar realmente numa narrativa visual. Aqui, por exemplo, vários renders que mostram o estudo. De momentos do stage design, né? São climas de light design de uma apresentação que vai ter, por exemplo, 15 horas. E aqui eu desenho todos os momentos do palco para construir o storytelling é, desse, desse projeto. E mesmo depois de fazer a foto do projeto, eu coloco também essa escala humana para fazer é, pesquisas futuras de outros projetos. Então, aqui já é um. um, um isso aqui é um videomapping com uma cabeça de 16 metros, que abria ao vivo, na frente do público, com, com um, um, um nível de tecnologia muito é, alta, embarcada com projeção, cluster, é, tubo LED, LED, é, todos vários tipos de movie light, para exemplificar para vocês que. Esse projeto de criação ele passou por toda aquela reflexão de impacto visual. Essas ideias, hoje, aí eu começo a trazer uma, um, um discurso que eu queria trazer hoje nessa palestra. Que é, é entender que esse amanhã que a gente constrói para o, para o nosso público, para o, o nosso cliente, ele é um amanhã que foi completamente desenhado. Ele, ele, ele foi trabalhado para que ele se tornasse é, um projeto do amanhã então é, o que, que foi necessário né para a gente chegar ao ponto de entregar experiência é, completamente inusitada para o cliente foi necessário uma reflexão profunda sobre a humanidade, sobre como que a gente percebe a realidade e eu acho que essa percepção, esse cuidado, de refletir sobre a experiência sensorial do, do cliente é que leva ele a ter uma experiência disruptiva naquele dia. E, por exemplo, esse projeto, que é o projeto da Surreal, que eu sou diretor de criação desde 2016, a última que eu fiz foi em 2020, acabou se tornando né, um, uma grande referência nacional de festa premium no Brasil. Né? Realmente é um projeto muito interessante que eu me dediquei muito para trazer essa experiência inusitada surrealista para o cliente como se ele tivesse realmente entrando no inconsciente mas essa penetração no inconsciente esse mergulho no inconsciente ele teve um trabalho realmente muito grande de conceito para que esse conceito fosse traduzido em experiências visuais né? então por exemplo logo de cara a gente colocava um welcome drink com essas cabeças de olho com uma mesa espelhada então são resultados que eles estão em consonância com uma visão de mundo eles estão em consonância por exemplo aqui eu, eu sugiro para vocês é, uma percepção de que esse processo criativo isso aqui é um 3D isso aqui é a realidade então esse assim, é um processo criativo que ele se aperfeiçoa o tempo todo que ele que é trazido no, no 3D nesses esses desenhos todos sou eu que faço também então assim é um, um desenho que já traz todo o, o DNA é, visual de experiência do cliente né que depois ele ele serve como base por exemplo para o briefing de performance de luz de sonorização de atmosfera né do a, até que são elementos que acabam até condicionando um pouco a, o comportamento do cliente. Né? Então quando a gente começa a trabalhar com eventos grandes que passam por uma reflexão muito grande da experiência do, do usuário, a gente é, se coloca numa condição de refletir muito sim, com mapas. Né? A gente é exigido de nós uma organização, uma categorização nesse processo criativo muito grande. Então, aqui, por exemplo, eu mostro para vocês uma planta que é um esqueleto com gráficos de cores, de tecnologias por exemplo, de, de banner impresso, de madeira construída cada tonalidade passa a ser um, um direcionamento de execução. Então, essa organização. Nesse ponto, eu comecei a trabalhar realmente pensando assim, cara, a parte criativa tá indo bem, tá ok. Então, vamos começar a desenvolver o outro lado do cérebro, né? A gente não tem um lado emocional e um lado racional. Por que, que o artista ele também não pode provocar bastante? Se ele é uma pessoa criativa, eu, eu acho que é, é muito interessante para o artista ele, ele, ele se provocar para pensar coisas com uma lógica diferente, por exemplo, que uma pessoa que é absolutamente racional, que cuida, por exemplo, da matemática, da física, pensa de uma maneira diferente. Não é que o artista ele tá. É, eu não gosto muito de ver o artista só com aquele arquétipo de uma pessoa mergulhada nas emoções. Eu acho muito interessante ele também trazer a tônica da razão com tecnologias. Então, por exemplo, aqui se começa assim uma visualização de um 3D. Né, como a gente está apresentando né, o padrão de qualidade dessa visualização 3D para as marcas, né, a gente está falando de experiência, que é a experiência de ambiente, muitas delas, por exemplo, nos últimos anos né, eu cuidei da, do evento na praia, em Brasília, da R2 Produções, como diretor de criação. E lá a gente atendia praticamente, chegava até 30 marcas dentro do nosso evento. Então eu tive que sair um pouco daquele contexto apenas da criação artística para entregar experiência para as marcas também. Comecei a expandir isso e entender realmente que é, a arte ela vira um produto quando ela vai para uma galeria. A gente vive num mundo que a gente consome e a gente depende desse consumo cada vez mais as marcas vêm se aproximando de uma forma inspiracional do cliente então eu comecei a entender que essa questão de criar para marcas de uma maneira com conceito com um storytelling é muito positivo porque a nossa vida ela é também é, estruturada a partir disso e, e também tem um ponto positivo que com a presença dessas marcas a gente realmente consegue viabilizar Projetos mais audaciosos do ponto de vista de material, de compra, né? A gente tem recurso para executar cenografias incríveis, assim. Então, por exemplo, esse projeto, que é um projeto de 40 mil metros quadrados, que eu executei cinco vezes, cada um com um tema de uma cidade do mundo, que eu viajava para os países para coletar uma pesquisa de referência visual no México, na Tailândia, na Grécia. É, enfim, vários países do mundo e reproduzia aquela experiência daquele país numa plataforma de relacionamento que tocava mais de 200 artistas, assim, cada edição a gente tem de Jorge Matheus, Isa, Anitta, todos os grandes artistas nacionais passam por ali e aqui vocês estão vendo, por exemplo, pô, uma foto dessa, você fala pô, é, na, é em Míconos? Não! A gente reproduziu o um método arquitetônico, a paisagem árida da Grécia, as cores. Então, eu estou falando, isso isso é a experiência. É uma experiência que você não precisa explicar. A pessoa entra ali e fala: Eu estou me sentindo na Grécia. Quando uma pessoa fala isso dentro de um evento, a gente pensa que a gente conseguiu alcançar esse objetivo. Só que eu quero mostrar para vocês: aqui não é uma apresentação do meu portfólio, é a apresentação do meu processo criativo. Então, eu vou mostrar para vocês que para executar isso, isso aqui é, por exemplo, um quadro que eu, que eu faço de prototipagem de cronograma com duas folhas de MDF. Assim, Eu, eu, eu costumo desenvolver todas as ações dentro. É, dentro desse, dessas prototipagens que são depois digitalizadas e transformadas em cronogramas semanais, cron, cronogramas mensais. E eu já me questionei muito pensando assim: pô, mas será que é o meu papel fazer isso? E eu comecei a entender que sim. É o meu papel, e por que não ser o meu papel? Porque, na verdade, eu já tinha criado o layout do projeto e a minha cabeça ainda tinha espaço para poder me ocupar com a organização técnica dele, e eu realmente pensei: cara, eu vou levar é, a, esse desafio ao extremo, então eu vou desenhar o, os cronogramas mensais, anuais e, inclusive, bienais eu cheguei a desenhar cronogramas de dois, três anos, de cinco projetos simultâneos, em três anos consecutivos, é, fase por fase, pensando assim que se eu conseguisse antecipar a criação, eu ia ter mais tempo de aperfeiçoamento do projeto e, em consequência, um impacto de inovação maior. Então, eu comecei a entender que a arte do amanhã, nesse sentido, ela começa a estar amarrada com uma combinação de tecnologias, uma combinação de recursos, de você saber usar tecnicamente. Por exemplo, eu aprendi o, um programa que me ensina os mapas mentais. Aí eu comecei a fazer mapa mental de tudo: de organograma, de relação interdepartamental, de pré-produção, comunicação, financeiro, comercial. É, sustentabilidade artístico e olha eu sou o criativo só que para eu poder executar o, o trabalho de criação com excelência eu precisei realmente entender como que ele é, afetava né afetava os outros departamentos para manter essa vamos dizer essa qualidade final no, no ponto de contato com o cliente outra questão que eu trago para vocês aqui é aqui as linhas de pagamento de custo, eu sempre acompanhei é, muito de perto os gastos de implementação. Então, aqui por exemplo, eu mostro para vocês gráficos que eu mesmo desenvolvi para trazer a, a tangibilizar é, linhas de pagamento de infraestrutura e cenografia. Então, por exemplo, eu, eu vejo muito mais é, como essa visão não é aquela visão de você fazer um desenho e que se dane quem vai executar. É aquele desenho que a criação é absolutamente estratégica. Então, por exemplo, essa foto, que é uma imagem só de uma vila é, de 200 anos em Bangkok, que eu usei como referência para fazer a nossa praça de alimentação, eu, eu trouxe esse conteúdo para ser trabalhado em desenhos monocromáticos para fazer o primeiro estudo da volumetria, que é todo um processo de, de análise técnica de materiais que eu comecei a desenvolver para depois colocar a cor, para antes de colocar a cor, também fazer um mapeamento de materiais também com uma legenda de cor no processo construtivo, por exemplo, do palco principal, que aqui era inspirado num templo é, tailandês, então tem a parte de isopor. Aqui a gente já está falando de um nível de complexidade de execução. Altíssimo, que tem mais de seis tipos de frentes de trabalho para a gente chegar num resultado como esse um resultado que impacta 12 mil pessoas, 15 mil pessoas por dia, que ficam maravilhadas com a experiência do show. Então, por exemplo, é também muito disruptivo a gente fazer um show com um palco nessa estrutura, né? Várias, eu, a, a gente está acostumado a enfrentar. Muito a cultura que, que que tenta permanecer todas as estéticas iguais. né? Vários artistas falaram: não, mas o fulano não vai tocar nesse palco, porque não se monta o Raider, por exemplo, de um grande artista aí. Só que na hora que eles viram o projeto, todos fizeram questão de tocar no palco. E assim, nunca que a gente diria que esse palco. É, ele iria atender o desenho tradicional de um rider de artista, mas ele inovou tanto pelo fato de ter toda a concepção é, conceitual da Tailândia, né? E isso eu estou mostrando para vocês para reforçar o caráter da pesquisa dentro da criação, né? Então, por exemplo, aqui quando a gente foi fazer um trabalho sobre o México, né? Eu estava lá na frente, esse aqui sou eu, que eu até levei essa camisa da cenotécnica para homenagear é, os meus colegas de trabalho que executam o trabalho que, que eu faço essa criação, e eles são, também são co-criadores nesse processo. Eu resolvi tirar essa foto tirando uma, uma metalinguagem. Né? É, todo mundo falou que ia ser impossível fazer uma pirâmide. Acabou que a gente construiu três pirâmides e acabou que esse projeto, por exemplo... Que era a pirâmide para ser uma ativação da corona. A gente se tornou o evento que mais vendia a corona no mundo. E, inclusive, a corona, que estava todo mundo preocupado que não ia aceitar a pirâmide, ficou maravilhada com o projeto, porque nunca tiveram um bar com uma pirâmide maia. Né? Então, assim, esse tipo de é, experiência que a gente vive é muito positiva para entender. É, o tanto que a criação, o tanto que você está envolvido com processos criativos, ajuda no, ajuda assim a ressignificar o, o mundo, né? Porque isso você está ressignificando a experiência, a marca, o consumidor, a experiência do consumo, a, a jornada de um evento, tudo isso. Isso são exemplos que eu tô trazendo para vocês dos últimos anos, né? Aqui, por exemplo, a igreja de São Cristóvão de las Casas que eu vi e falei, cara, eu vou fazer uma dentro do evento. Aí eu desenhei ela assim, é, fiz um mapa de construção dela, detalhei e a gente começou todo o processo ali, o nosso ateliê de de materiais de cores. E aqui tava a igreja, então. assim, Cara, é possível, é possível desde que a gente acredite que aquilo é uma, um elemento que vai fazer a diferença no olhar das pessoas, que vai fazer diferença na experiência das pessoas. Então, eu estou mostrando esse conjunto de introdução aqui para vocês. Aqui, por exemplo, um estudo de light design, de concepção de um palco de carnaval em 3D. Depois uma pesquisa no Havaí, que eu coloco uma textura de cor com elementos de referências visuais de design. Depois a gente entra numa questão assim de de setorização de conteúdos dentro do evento. Então assim, esse processo dos últimos anos, ele estava realmente bem confortável, porque eu comecei a, a construir uma metodologia de trabalho que desenhava o programa de necessidades, que desenhava o conceito, o layout, as referências físicas e históricas, o painel de referência arquitetônica para poder conceber a criação. Depois, nesse projeto, por exemplo, eu fiz todo o Key Visual do projeto todo à mão livre. Então, esses desenhos eu fiz no iPad Pro porque eu já já não tinha mais graça fazer é, no 3D. Hoje em dia eu acho que o 3D, ele até engessou muito, já é uma reflexão que eu tenho sobre as novas tecnologias, já está realmente na hora inclusive de voltar a tecnologias que nunca mais vão num, é, vamos dizer assim, ela, a gente precisa ressignificar a, o o a, a, os elementos que são manufaturados, né? E o desenho, ele é um elemento manufaturado, ele é feito à mão. E eu acho que a liberdade criativa que tem no movimento do gestual é imbatível. Nunca um 3D vai chegar nesse ponto. Mesmo a inteligência artificial, que adota alguns princípios de códigos, mas o nosso código é muito mais imprevisível. Então, por exemplo, eu, eu resolvi fazer todas as apresenta apresentações de conceito no desenho e depois elas foram para o 3D então esse 3D realmente ele nasceu desse desenho e eu acho que isso é um exercício muito interessante porque ele por exemplo primeiro ele traz assim é, os pilares né os pilares do projeto qual é o conteúdo do projeto qual é o conceito do projeto e qual é o storytelling do projeto todas essas reflexões é, eu comecei a trazer para o projeto antes de fazer o desenho aqui por exemplo vocês estão vendo já um um desenho, né? Uma parte criativa de, um, de uma abertura de um evento, o desenho de palco, o estudo dos LEDs, mapeamento de conteúdo dentro do pixel mapping do projeto. Então, é, aqui um momento vulcano, né? Onde o vulcão explode, que é um toda uma parte conceitual, histórica, inspirada na Polinésia, e depois. É, desses, desse Dessa longa jornada né que eu vivi seis anos como diretor de criação da, da R2 Produções, a gente começou a elaboração de um parque, né? Um parque que eu realmente mergulhei três meses numa sala. Eu comprei papel, tesoura, cola. Eu fui numa papelaria, gastei 1.500 de material e saí de lá com um parque temático. Então eu quero mostrar para vocês que é, por exemplo, eu lembro, quando eu falo isso, eu lembro da Leni Krovitz, que é uma, uma artista alemã que viveu em campo de concentração, que desenhava com um carvão do campo de concentração, e ela não tinha nenhum recurso e fazia obras tão valiosas quanto o Eduardo Munch. Ela é muito desconhecida no, no expressionismo, ela não foi uma pessoa muito divulgada, mas ela é uma das principais mulheres, né? artistas da, da segunda guerra mundial do período da segunda guerra e eu acredito muito nisso então por exemplo eu fiquei ali refletindo sobre fluxo sobre jornada de experiência e a gente fez esse esse essa maquete depois eu digitalizei ela que tem todos os mapas de, de relevo aonde a partir daí a gente realmente partiu para a construção e o que que, por que, que eu estou mostrando isso para vocês? Aqui começa a primeira ruptura de tempo. Eu simplesmente, depois, aqui eu estava realmente com 26 anos de carreira e pensei, cara, está tudo indo bem, eu estou fazendo muito bem o meu trabalho. Só que veio a pandemia e eu pensei: se eu continuar aqui, eu não vou crescer, porque eu preciso de uma provocação, eu preciso mudar a minha realidade. O que, que eu fiz? Eu saí da minha zona de conforto. Eu estava assim com os maiores festivais de música do Brasil, né? Tirando o Rock and Rio, mas um dos maiores festa, é, atendendo grandes artistas. Mas eu simplesmente resolvi sair. Aí fala, pô, por que que você fez isso? E eu vou explicar para vocês aqui que há dois anos atrás eu realmente depois da pandemia eu pensei, cara, para eu continuar evoluindo eu tenho que começar a atender empresas que eu nunca atendi na vida eu preciso de novos desafios e aí eu comecei a entender que eu tinha um compromisso com o meu desenvolvimento o um meu compromisso com o futuro do, da minha criação então por exemplo eu, eu fiz esse desenho de uma loja de atendimento para é, entregadores motoboys então eu conheci uma startup em São Paulo que tinha acabado de surgir que ela estava com 80 motos. Aí o dono da, da empresa me pediu algumas dicas e eu falei, cara, eu vou desenhar para você. Eu estava com o tempo livre, eu criei os layouts da primeira loja da Motu, e de repente eu vi que a Motul, ela realmente tinha um propósito. E isso começou a tangibilizar é, para mim o que, que é, é, qual seria realmente os, o, o meu dali para frente. O meu maior engajamento, a minha energia deveria ser depositada onde? Né? A questão estava sendo um pouco essa. E aí eu percebi que a Motul, que começou a gerar emprego durante a pandemia, alugando motos para entregadores desempregados de São Paulo, e começou a tirar todos esses entregadores de uma zona de risco social, vários deles desempregados. E eu comecei a entender, cara, que projeto legal. Então, assim, a Moto, em três anos, ela conseguiu é, é, uma série de, dentro de uma série de realizações na ampliação do da operação de aluguel de motos. E aí eu fui convidado para fazer o Custom Experience dessa empresa num projeto de expansão nacional em 12 capitais do Brasil, que incluía também a construção de uma fábrica. De motos em Manaus, na Zona Franca de Manaus. E aí eu pensei assim, cara, o que, que eu tenho a ver com moto? Nada. Só que, ao mesmo tempo, a minha visão, por exemplo, de percepção de valor de marca, poderia fazer muita diferença nesse contexto. Aí eu pensei, cara, eu vou aceitar esse desafio, eu vou criar o stand, eu vou criar o, o rebranding. Eu comecei a me envolver com, com toda essa jornada de experiência que eu tive no passado. Para colocar absolutamente tudo em prática. Eu queria contar para vocês que lá eu vi a inovação, o pioneirismo, a atitude e o orgulho da marca. E aí, dentro disso, eu comecei a pensar: cara, a gente precisa de criar uma marca inspiracional, que eu chamei de Wanna be Motu. Eu quero ser Motu. Então, vamos começar a trabalhar toda uma, uma psicologia de percepção da marca. A primeira coisa foi tipo, cara, o entregador está na rua, então vamos colocar o grafite dentro da logo, vamos começar a criar porque não tinha referência nenhuma. A gente começou a criar do zero isso. Então, essa, essa é, direção de criação dentro da marca, ela me colocou, é, ela me tirou dos eventos que era minha zona de conforto para dentro da maior oficina de moto de São Paulo, conversando todo dia com os entregadores. Eu que fazia festa para, vamos dizer assim, para a elite, né? De repente, o meu cliente virou os entregadores de São Paulo. Isso eu provoquei, porque tipo, eu quis entender se a minha performance ia ser boa ali. E, e eu já vinha, quando eu tinha tomado essa decisão também, tinha feito a direção de criação também de uma empresa de robótica, é, que tem 40 escolas em São Paulo, e, e também já estava entendendo que essa provocação de lidar com tecnologia, de lidar com dados, de lidar com o funil de vendas, de entender um pouco mais a fundo o que, que é uma marca... E logo de cara eu pensei assim, cara, eu vou, eu vou mergulhar nisso, eu vou usar o meu outro lado do cérebro de novo e vou começar a detalhar todos os fluxos da empresa, a direção de criação. Comecei a desenhar o mapa do fluxo das motos, comecei a criar mapas mentais que pudessem traduzir o suporte é, conceitual para que eu pudesse fazer todas as criações que tivessem uma função dentro da experiência do cliente. Então, por exemplo, aqui para vocês verem, por exemplo, os mapas de touchpoints do cliente que eu desenhava prototipando na parede, cara, eu nunca fui especialista disso, mas custa alguma coisa você pensar assim, eu vou aprender isso. Aí eu comecei a ler vários livros de marketing, vários livros de, de customer experience, user experience, é, interface experience, para poder... Ir, é, começar a trabalhar com mais tecnologia naquilo que eu já sabia fazer em cenografia. Aí eu pensei, o que está que faltando para complementar a minha, a minha reflexão? A tecnologia de dados. Aí é, a gente pensou, cara, eu vou começar a fazer o mapeamento de todas as jornadas da empresa. Aqui uma tabela, por exemplo, das ações dos touchpoints. depois da prototipagem, ela era digitalizada. Depois eu criei os pilares dos Eds, os pilares do Moto city que é o grande stand, os pilares do aplicativo. E eu que nunca tinha desenhado um aplicativo, é, quando a gente começou esse case de, de expansão nacional, o projeto ele era desenvolver é, um, uma área de 4 mil metros quadrados que tivesse. É uma, uma área de experiência do cliente, só que como eu já tinha passado por muitas experiências no audiovisual, eu mesmo resolvi dirigir os vídeos, é, construir os aplicativos, eu desenhei a moto elétrica que está em circulação em São Paulo, que é essa daí, que ela está ela em São Paulo, a, a todos os estudos de Swap Station, então o meu time era basicamente engenheiros mecânicos, engenheiros elétricos, é, engenheiros de dados. Eu desenhei a Moto Sport também, que foi uma, um projeto de absolutamente inovador. Né? A, a Moto, para vocês saberem, é uma empresa, uma das startups que mais cresceram no Brasil nos últimos três anos. Foi convidado até para o Web Summit em Portugal. Teve capital investimento é, é, estrangeiro, né? De aporte de mais de 200 milhões de reais para expansão nacional. É, é, nacional, né? Então, assim, a gente começou a desenvolver do zero todo esse entendimento. E para mim, por exemplo, aqui no EDS, né? Eu comecei a criar os roteiros de, de comunicação, as estruturas da oficina. Então, o que, que aconteceu nessa reflexão? Aconteceu que eu percebi essa função da observação da materialidade. Quando a gente percebe que tem a capacidade. Efetiva de materializar alguma coisa, isso tem tudo a ver com, com o cavalo de Troia. Isso tem tudo a ver com a pintura nas cavernas. Isso tem tudo a ver com o, o hieroglifo é, que eu mostrei no início da palestra. E aí eu comecei a levar para Motor uma análise dessa jornada de experiência do cliente. Eu, eu coloquei ela toda em planificada para poder estudar. E só a partir daí eu comecei a fazer os layouts. Então, eu estou mostrando para vocês que fazer um layout de cara eu poderia fazer, mas eu escolhi fazer um estudo aprofundado de todo o processo para que essa criação ela tivesse toda uma função de impacto visual, de percepção do cliente, de imersão, toda a imersão criativa dentro do espaço. E isso tudo é processo criativo. Então, assim, cara, a gente pensar que hoje a Motul ela está com 35 mil motos alugadas no Brasil é uma empresa que impacta pô, mais de 100 mil pessoas diretamente entendeu é, aqui são as prototipagens de aplicativo que eu fiz é, com base pô, em estudos assim as interfaces do cliente aqui os projetos de expansão nacional de várias capitais que a gente desenhou das filiais, qual era o processo? Aí, nesse ponto, eu assumi o marketing, eu fui o diretor de marketing. Aí eu falei, pô, beleza, eu estou há 15 anos fazendo stand, comerciais, por que não assumir o marketing? E aí eu peguei, cara, meu dia a dia era entender o, o, o Google Ads, o Facebook Ads, analisar o funil de vendas. E eu pensei assim, cara, tudo isso vai ser insumo para minha criação, eu vou fazer isso. Porque eu vou criar coisas que vão tocar essas pessoas de uma maneira diferente. E aí veio o processo criativo, uma linguagem completamente assim de acordo né? com, a, com a necessidade do imaginário do cliente, inspiracional, com a percepção de rua, com a percepção de, de linguagem da, da Motuta na rua tipo assim, esse desenho de um capacete desenhado. Na nota de 100 reais, que eles estão no dia a dia atrás do dinheiro. Cara, você vê como é que é possível fazer um projeto criativo. Eu não sou absolutamente contra é, esse discurso do mercado, existe o um mercado, mas a arte também serve o um mercado, a arte também é um mercado. Então, assim é, é, todas essas experiências são muito válidas para a gente entender é, esferas, né? Você vê um projeto de arte desse. Tem muita criação envolvida, com muita linguagem envolvida, né? Inclusive, a gente fez vários trabalhos na comunidade de Itaquera, eu selecionei é, clientes que, que cantam trap, a gente gravou vídeos deles lá, é, foi uma plataforma, assim, de pesquisa muito grande. E o que que eu vou... Por que que eu tô mostrando isso para vocês? Apesar de ter tido uma experiência, realmente, com uma visão 360, né? Prototipagem de marketing growth, tipo as ações de crescimento, a, os dados, e aqui eu peguei uma área de 4 mil metros do zero, inclusive construindo um piso para a gente chegar nesse resultado. Ó. A gente começou a, a construímos totens, mas a gente também fez o aplicativo do totem. A gente fez um espaço de espera, mas todo o conteúdo da televisão foi a gente que, que desenvolveu também. Então, assim, estou mostrando isso para vocês porque, de repente, na hora que estava tudo pronto, eu entendi que a minha proposta. Agora eu vou contar para vocês que eu recebi uma proposta. É, ah, esse aqui é um vídeo que eu coloquei para vocês, só para vocês verem a qualidade do conteúdo, né? Que a gente está falando, assim, de percepção de marca, de valor, né? É bem grande, mas mostra um pouco que tem várias texturas urbanas, é uma linguagem que se comunica com o cliente. Então eu tô mostrando isso para vocês porque quando eu recebi essa proposta, eu recebi uma proposta que poderia mudar a minha vida daqui para frente, entendeu? Era uma proposta de stock option que eu tinha porcentagem de lucro na empresa e de repente, na hora que eu percebi que eu estava. A um ano executando um projeto, um único projeto, e que depois eu teria que passar mais três anos é, atuando, aguardando essa implementação nas novas praças, eu pensei, cara, não é o meu objetivo de vida, eu não estou realmente aqui para fazer dinheiro, entendeu? Essa ideia de que essa essa proposta de lucro futuro. Que eu vou falar para vocês, de milhões de reais, poderia mudar minha vida. Só que o que, que eu fiz? Eu cancelei o contrato e eu realmente percebi que o meu objetivo de vida não era é, esse, eu precisava fazer outras. Aí eu parti para uma segunda saída de zona de conforto, depois de ter passado por três empresas de tecnologia e ter realmente criado cases de muito sucesso dentro do Brasil. É, e eu peguei saída Motor. Então, eu estou mostrando para vocês que aí houve uma reflexão minha muito grande de voltar para a minha origem. Aí eu realmente fiz uma reflexão, aí eu vou mostrar para vocês aqui, eu vou começar um capítulo que é um pouco mais em ordem cronológica. Eu fiz essas duas introduções sobre o processo criativo em eventos de grande porte, em criação muito subjetiva que impacta cliente. Depois eu abandonei. Depois eu entrei num projeto que eu fui até o final, saí dele, não digo abandonei, porque eu não abandonei, eu realmente transformei ele numa nova iniciativa de, de reflexão, e depois eu realmente eu voltei para minha, depois da pandemia, essa esse propósito de vida. né? Eu, eu comecei a lembrar, pô, eu coloquei aqui, cara, quando eu era muito novo, eu ganhei esse ótimo nesse desenho, ele me impactou profundamente, eu desenhei uma escola de samba. E eu vi que era possível ganhar uma nota boa desenhando, né? Porque nota geralmente você ganha uma nota boa fazendo conta, escrevendo um texto, mas desenhando era muito raro, e me chamou muita atenção esse texto ótimo. Aí eu pensei, cara, quem é o Andrei que está trabalhando para as marcas, que está fazendo tudo isso? É um cara que estava ali com 12 anos de idade começando a desenhar em 88, né? 88 eu tinha 12 anos. Então, assim, eu pensei, cara, comecei a... Não foi exatamente uma escolha, né? Eu comecei a trabalhar com arte muito novo, de desenhando. Aqui eu tinha 14 anos. Eu comprei uma caneta Nankin, comecei a desenhar. Então, estou mostrando para vocês, assim, meu aprendizado. Ele partiu de técnicas que eu fui copiando, história em quadrinho, lá com 15 anos de idade, fazendo várias capas, vários desenhos. Então, aí eu encontrei um primeiro é, recurso de ganhar dinheiro, que era vender capa de disco. Né? Não tinha pôster naquela época, então eu comecei a vender capa de disco. Então, eu copiava as capas do Iron Maiden, do Rolling Stones, do Black Sabbath, para vender pôster, feitos à mão. Era tiragem única. Então, foi o meu primeiro emprego na arte esse. Então, assim, e isso... Aí eu coloquei esse desenho, por exemplo, que eu fiz há pouco tempo atrás, que eu sempre mantenho essa prática de, de, de pesquisar isso. Então, comecei a perceber que a alma ela não tem segredo que o comportamento não revele. Eu botei essa frase para vocês, porque nesse período eu comecei a estudar muita religião oriental, né? voltando agora ao meu passado. Né? Eu fui morar na Alemanha. E aí, esse era o ateliê do meu pai. Meu pai é artista plástico, eu não conhecia muito bem ele, a gente não tinha uma relação muito próxima. E eu fui passar quatro anos com ele na Alemanha. E nesses quatro anos, eu entrei como aluno ouvinte na Universidade de Hamburgo. Eu tinha 19 anos e já estava desenhando assim: ó, eu desenhava com lápis com um T, modelo vivo. O né? meu pai me sugeriu que eu tinha uma facilidade de observação e de desenho. E aí eu comecei com 19 anos a desenhar modelo vivo. Aí foi quando eu descobri a música também. comecei a tocar flauta transversal com 19 anos. Conheci o bar, que sempre foi o meu guia é, musical, assim de pensamento, que ajuda a estruturar o meu pensamento. E nessa mesma época eu me tornei Hare Krishna. Então, assim, houveram muitas questões subjetivas que me levaram a essa imersão espiritual, que foi, por exemplo, presenciar a morte do meu avô. Foi toda uma situação complexa assim, é, por falta de ar, então eu ajudei ele a, a se reviver. Então, eu tive um contato muito próximo e, e várias outras questões que me levaram a essa imersão espiritu espiritual. E aí eu resolvi contando para vocês assim por que, que eu cheguei naquela reflexão tão técnica, subjetiva no meu trabalho atual, porque lá eu resolvi fazer a minha primeira série de desenho. Então esse daqui, é, eu estou mostrando para vocês essa série porque ela foi inspirada em textos, em literatura. Né? Cada obra dessa é inspirada basicamente num poema. E realmente foi quando eu comecei a fazer o, o exercício da, da do grafite, né? E esse exercício do grafite ele, ele foi avançando para cópias de artistas também, para tipo é, hackear né, essa técnica, esse exercício de, de expressão de outros artistas, e aí eu comecei a entender alguns materiais e, e realmente me coloquei naquela situação de, de pensar assim: cara, mas ele, realmente esse Andrei, é, que está aqui executando esse trabalho, que saiu da Motu, é um cara que desde sempre né, abandonou a escola para fazer arte, é, teve um problema de adaptação escolar gigantesco, estudou em 13 escolas no primeiro grau, abandonou a oitava série, abandonou, teve que terminar o primeiro grau em supletivo, por causa disso, para desenhar. Então, eu pensei assim, essa reflexão de desenho, que aqui começa a tomar uma forma, aí eu parti primeiro do desenho para o pastel seco, cheguei no realismo, né? Até, por exemplo, essa mulher aqui do lado esquerdo, ela foi desenhada com os dedos, espalhando o, a poeira do grafite seco no papel com a mão. Então, assim, eu comecei a pesquisar essa sensibilidade técnica ao extremo, né, de entender a figura humana, de entender. Aí, eu comecei a fazer os meus primeiros exercícios com tinta óleo, com pastel seco, com pastel oleoso. E aí, esse daqui é com pastel oleoso, aqui já era em 96. Aí foi quando eu realmente comecei a ler muita filosofia. Eu já tinha deixado de ser Hare Krishna e parti mais para a questão filosófica. Entendi que um homem é um animal de linguagem. E eu percebi que essa pesquisa estava me levando para uma reflexão muito grande sobre esse exercício técnico da arte. Porque para mim era uma questão assim, pô. Eu eu tinha eu tive que, como eu vi muita arte na Europa, nos quatro anos que eu morei lá, que foi, digamos assim, a minha primeira faculdade é, autodidata, né? Do meu autodidatismo. A primeira foi viver na Europa quatro anos. A segunda foi passar quatro anos desenvolvendo as minhas primeiras séries de obra de arte. Então, assim. Eu, eu comecei a, a realmente me provocar para fazer toda uma pesquisa técnica na pintura a óleo, na pintura acrílica, é, para entender o material, para ver se eu era capaz de vivenciar a pintura. Então, essas obras, realmente, elas têm mais ou menos 1,80 por 1,30, são todas grandes, feitas. Eu ficava, assim, duas semanas pintando, sem parar, e já era um momento em que. Eu estava sendo capaz de entender as cores, de identificar tons, de ter uma relação mais profunda com a pintura e, e até escrever poesias para ela, começar a desenvolver. A isso me levou para a escultura. Aí eu estou trazendo para vocês um pouco de todas as linguagens que eu, que eu fiz. Né? Aí eu comecei a esculpir. O meu objetivo na escultura era realmente desenhar entrar na figura humana, que foi sempre essa inquietação existencial. Aí eu vou, tô explicando para vocês que todo aquele conteúdo que eu trouxe no início, ele já se materializava no início dos meus exercícios de volumetria, de desenho. Então, o meu objetivo era entender a figura humana e a existência. Então, essas esculturas começaram a ter uma expressão mais mais forte, né, uma expressividade Corpos de mulheres, de homens. Aqui eu novinho fazendo uma escultura também de uma mulher de barro. E isso daí foi me levando aos poucos a desenvolver um trabalho, por exemplo, um trabalho. Porque antes era só criação, era arte. E aí eu fui chamado para fazer uma ópera do Verdi. Todas as esculturas da ópera e eu aceitei o desafio. Eu nunca tinha feito um cenário para ópera. Só que aí eu peguei e fiz essa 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 máscara da Comédia dell'Arte, né? que é o, esse personagem que ele ri e chora ao mesmo tempo, e a, era a porta da, do baile de máscaras. né? E veio um, um, um cenógrafo italiano do Escala de Bilão, era com a orquestra ao vivo, e quando eu fiz essa escultura, é, o maestro, é, chamou muita atenção do maestro, ele falou, quem é esse garoto que está aqui fazendo escultura no Teatro Nacional? Aí eu conheci o maestro que foi é, assim me orientando né, nesse universo. aí eu continuei fazendo escultura e realmente é, essas esculturas me levaram para uma série de exercícios de desenho, de realismo, foi quando eu fiz a minha segunda exposição individual, eu cheguei a fazer eu tenho mais de, eu tenho uns 5 mil desenhos guardados desses é, da pesquisa de figura humana que foram desenhos que eu queria realmente é, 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 entender qual seria a minha minha própria linguagem dentro da arte. Eu queria eu não queria mais pintar a figura Dentro do realismo, mas realmente é, fazer pintura onde eu tentasse colocar minha visão de mundo dentro desse arquétipo que é o corpo humano, né? Esse tema do, do ser humano. E nessa série de pintura eu descobri é, fazendo, né? eu estou mostrando para vocês que todos esses processos de de criação, eu eu, eu foi, foram todos executados, assim, foram processos que eu tive que mergulhar profundamente na minha existência para poder extrair essa linguagem. E aí eu cheguei numa, numa linguagem de pintura onde eu comecei a ver a alma, né, o azul dentro desse breu que, que constitui o perfil humano, que tem um pouco de carne, que tem um pouco de superfície de pele, que tem um pouco de músculo. Aí eu, eu, eu já tinha estudado muito Francis Bacon, é, enfim, vários artistas, visto de perto, Picasso, visto a superfície preenchida da tela. Eu acho que já não era mais um debate sobre linguagem, era um debate sobre. A, a, a construção de uma linguagem é como que eu poderia realmente desenvolver o meu trabalho e esse trabalho ele começou aí por uma questão uterina uma questão da mulher uma questão da, da origem do homem eu comecei a me perguntar como que essa pintura que eu estava desenvolvendo ela pudesse realmente ser uma metáfora da, do nascimento do homem da morte do homem da origem do homem e aí me veio todo uma questão da ânima, do ânimo, eu comecei a pesquisar muito assim: a vagina conectada com o olho, conectada com o corpo, e esse corpo que, que passou a não, não ter uma significação masculina e feminina, começou a ser um corpo cósmico, um corpo. É, no seu estado natural de, de espírito, que não tem sexo também. Então, é, eu comecei a me envolver com questões existenciais, que, para mim, é, perdeu muito sentido várias outras questões sobre etnia, sobre raça, sobre sexo. Eu sempre vi as coisas já num ponto de vista radical, radicalmente fora é, de um debate. É, vamos dizer assim que na minha visão isso eu estou falando da minha experiência tá ela ela já não fazia sentido porque para mim todo mundo é ser humano para mim todo mundo é importante eu não tenho uma não tenho esse eu não vivo esse preconceito sabe no, no meu trabalho meu trabalho era era tentar trazer uma linguagem universal vamos dizer assim que um preto se reconhecesse que um japonês se reconhecesse que fosse uma questão humana né é, então, eu me aprofundei muito né, nessa, nessa linguagem e aqui eu mostro para vocês como era o meu ambiente. Meu ambiente era um ambiente assim, olha, era soturno, era, eu morava dentro desse ateliê. então assim, eu passei anos pintando né, com uma subsistência básica, sem conseguir vender nada, vivendo aquela vida de artista mesmo, é, dentro do ateliê, sem vender, eu nunca vendi uma obra de arte dessa série, eu só pintava e pedia dinheiro da minha mãe para continuar me mantendo. Foi quando eu comecei a realmente entender que eu precisava ganhar algum dinheiro. Aí eu comecei a fazer umas séries mais abstratas, um pouco mais subjetivas. Eu fui navegando em vários universos da arte. Comecei a trabalhar em instalação também. Só que o meu tema ele sempre foi um tema muito pesado, muito existencial. A minha instalação, por exemplo, ela era feita. Como uma caligrafia de ossos. Né? Eu queria realmente representar que o corpo e, e a ideia, né, no sentido a priori do pensamento, eles tinham um ponto de convergência em comum, em comum né? que existe uma concepção universal entre a materialidade e o pensamento. Essa era essa obra. Aliás, essa, essa obra eu só montei uma vez na, no centro cultural da Caixa Econômica. Mas eu tenho muita vontade de fazer novas leituras dela e ela era muito impactante porque os ossos eram reais. Eu, eu mesmo catei osso por osso num ato de numa área que tinha é, um, uma certa chacina de cavalos que eram usados em charrete e aí eu me sensibilizei muito com esses cavalos que eu adoro cavalo e comecei a catar os ossos dele então assim a arte para mim ela sempre foi uma coisa extremamente visceral a ponto de uma das instalações que eu criei era a minha própria palheta com agulhas de acupuntura porque eu achava que a essa agulha ela estava energizando esse vínculo é, dessa materialidade e daí eu comecei a, realmente a fazer novos exercícios fiz mais desenhos e, e esses desenhos realmente foram gerando né, uma nova consciência. Né? Aqui, uma frase do Tarkovsky, que é um, uma pessoa que eu pesquiso muito, um artista: né? a poesia é uma, uma consciência do mundo, uma forma particular de se relacionar com a realidade. E era exatamente o que eu estava vivendo. Eu comecei realmente a me relacionar com a realidade de uma maneira muito subjetiva, né? onde esse corpo ele realmente não tinha muito uma definição. Isso era traços de uma, de uma perspectiva emocional muito pesada que eu vivi na juventude e comecei a retratar isso. Aí eu comecei a mesclar o realismo com o abstracionismo, a aquarela com o desenho, e, e eu fui abandonando muitas cores. Eu, eu quis realmente chegar na essência. Então, assim, eu vi que o roxo não fazia sentido, o, o verde não fazia sentido para mim. E aí, eu comecei a diminuir a quantidade de cores. Então, a minha pintura ela começou a, a ser uma busca ao que é essencial. É, inclusive, tem muito a ver com aquele livro do Kandinsky, que é do essencial na arte. Né? Eu sempre tive muita literatura direta dos pintores. Né? Eu nunca quis muito ler historiador. Eu sempre peguei texto de artista para ler. Então. É, isso daí, é, junto com a filosofia, eu coloquei esse texto para a gente refletir um pouco. Né? A felicidade não é um ideal da razão, mas sim da imaginação. Porque eu, eu tive que construir o meu mundo para me entender nesse mundo, para me se fazer é, presente materialmente no mundo. Essa é a minha última série de pintura que eu estou executando. Né? Então eu comecei a ter um, um, um processo criativo em paralelo. A minha carreira, inclusive, esse quadro tem até uma área em branco aqui que está incompleta, mas ele mostra muito tudo aquilo que eu passei aquele exercício técnico misturado com o abstracionismo, misturado com a origem, com o óvulo, com essa questão uterina da mulher. Então, assim é, eu fui percebendo através da arte, né? É, essa frase do Leonardo Coe, se você não se tornar o um oceano, ficará enjoado todos os dias. Então eu precisei me entregar. E foi quando realmente eu comecei a fazer cenário. E aí, essa experiência aqui, que é uma foto do meu ateliê, onde eu pintava, já com uma maquete, e o primeiro cenário de dança que eu fiz na prancheta, né? no estudo da prancheta. Então, começou a entender, nesse momento, o que, que é viver um processo criativo constante. Essa é a questão. Aí começou o, esse capítulo que eu vou mostrar para vocês, que são das minhas vivências. Aí, vindo de uma natureza de pintura, de escultura, de desenho, de pesquisa de forma, de pesquisa de essência, na busca do conteúdo existencial na arte, eu comecei a trabalhar com cenário, porque eu precisava me manter. Eu, eu, eu fui muito para a cenografia, porque eu percebi que a minha meu conhecimento de escultura, primeiro no teatro infantil, que, que eu poderia atuar aprendendo, me exercitando, né? Depois eu comecei a sofisticar isso, porque eu tinha feito a ópera e o maestro Silvio me convidou para fazer O Pequeno Príncipe. E daí começaram algumas obras, né, teatrais, aonde eu comecei a colocar mais técnicas, técnicas de pintura, dança contemporânea, Algumas ideias que eu já conhecia os textos dos pintores, então eu comecei a me envolver com teatro, dança contemporânea e criar cenografia dentro de uma perspectiva de envolvimento conceitual, de envolvimento. Assim, eu eu tinha que ler o um livro, eu tinha que assistir 20 vezes o um ensaio. Eu sou aquele cenógrafo que me convida para ver uma peça, eu vou em todos os ensaios, porque eu gosto de ver inclusive a evolução do ator, eu gosto de ver o, as angústias do ator, ver a necessidade dele, e aí é, existe uma conscientização minha do, do que é realmente o processo criativo numa perspectiva de humanização. Né? Essa aqui é uma foto que eu fiz no, do Maestro Silvio, que foi um dos meus, digamos, primeiros grandes mentores, né? É, é, trabalhando, que eu fiz 14 espetáculos com ele, então eu tive a sorte, né? Eu vou dizer assim que eu sou muito grato porque eu tive pessoas muito exigentes do meu lado me cobrando muito. Então o maestro, ele é uma figura assim, né? Aqui é o Bolero de Ravel, a gente começou a executar aqui o Pássaro de Fogo do Stravinsky, Pedro e o Lobo do Prokofiev, Bela Bartok Mandarim, é a primeira apresentação de Brasília no Teatro Nacional do quebra com orquestra e balé ao vivo. Então, eu fui tendo uma vivência né, do balé clássico, de vivenciar o teatro. Né? Eu morava praticamente dentro do Teatro Nacional. Durante dez anos, eu trabalhei muito para aquele teatro. Então, foram vivências assim... De entender as linguagens da música, de conversar com o maestro, de conversar com a Gisele Santoro, que eu fiz durante cinco anos o Seminário Internacional de Dança. Então, assim, aí, por exemplo, olha de novo o meu ambiente, né? Assim, os meus ambientes de trabalho sempre são ambientes solitários, é tipo assim, eu estava ali no porão, isso aqui é o fosso do teatro, é embaixo do palco. Então, a gente pintava os telões embaixo do palco aí eu botava uma roupa bonitinha para ir numa reunião quando eu voltava aqui eu estava saindo do fosso todo arrumadinho aí eu voltava botava aquele short aquele jaleco completamente sujo de tinta então eu vou falar para vocês que é um mergulho de imersão de vida né assim eu vivi aquilo eu tive intoxicação no meu estúdio eu tive intoxicação é, no fosso do teatro eu já tive vários problemas por causa do ambiente de criação que eu vivi em vários momentos e aí eu fui entendendo um pouco a escala quando eu fui fazer ópera, né? Aqui já é, por exemplo, algumas óperas que eu fiz, né? O a, aqui a Carmen de Bizet numa montagem mais contemporânea que ficou incrível, é, trabalhada em cima das tonalidades de cor. Então estou mostrando para vocês curvas de aprendizado. Né, de linguagens. Então, assim, eu vou te falar que eu saí das artes plásticas e fui para a cenografia, e a cenografia foi me ensinando tratamentos de texturas, de modos de execução, modos de criação, onde é, eu nunca mais deixei um pouco essa, essa questão de ter esse envolvimento é, conceitual dentro do processo criativo e que ele pudesse ser manifestado. Através de uma técnica, né? uma técnica que refletisse, que, que tivesse refletida nos materiais empregados, na qualidade dos materiais. Então, aqui algumas óperas, né? aqui a, é, a flauta mágica de Mozart, que a gente fez também. Então, foram experiências incríveis. Né? Você vê essa, esse, essa, essa cena, que eu acho mágica, né? dos artistas deitados no telão, a gente, pô, eu já pintei mais de 15 telões para teatro, dança e ópera. A mão livre, assim, são feitos à mão, né? Hoje em dia tem espetáculos desses que são feitos impressos, mas eu sou totalmente contra. Então, o que que eu vou dizer para vocês? Que esses exercícios, eles também tiveram intervalos. E os meus intervalos, eles são muito visíveis no meu brand book né o meu brandbook não o meu sketchbook esse aqui é um sketchbook que eu faço grafite que eu faço cópias do caravaggio é para manter técnicas é, vivas dentro de mim então assim a gente tem que se provocar aí é mais um momento que eu mostro para vocês uma provocação de comportamento assim ah eu desenho muito bem uma coisa mas eu não gosto de pintura clássica mas eu sou capaz de fazer isso será que eu não posso aprender alguma coisa com o caravaggio né? aí eu pego e vou fazer uma pintura do Caravaggio no meu livrinho então o Caravaggio que é um pintor que tem uma técnica realista ao extremo aí eu mostro para vocês uma cópia que eu fiz do Caravaggio né de lápis em grafite justamente para mostrar para vocês assim que, que esse desafio técnico eu gosto dele e aí vem no sketchbook pinturas de figuras femininas do corpo para não é, animais né é tipo assim, sem nenhum tipo de, de limite em relação... Aqui, inclusive, é aquarela, né? Aqui é aquarela de corpos femininos, né? Então, assim, isso daí, eu acho que houve um processo dentro de mim de buscar um pouco, nesse exercício de hobby, uma reconexão com a realidade. Vocês percebem que eu, tipo... Praticamente construí uma carreira vivendo no mundo da Lua, né? Assim, primeiro na pintura, pensando na existência, depois eu vivendo dentro de teatro, vivendo um conceito teatral ao extremo. Aí eu comecei a sentir necessidade de me conectar de novo com a realidade e fui fazer pesquisa de fotografia. Então, eu tenho mais ou menos há 15 anos um trabalho fotográfico é, preto e branco, eu só fotografo preto e branco é, na minha pesquisa de forma de olhar, eu chamo isso de um exercício do olhar. Então assim, eu sou louco por fotografia, meu hobby preferido é andar com uma câmera. Eu comecei a fotografar em filme 35 milímetros, né, preto e branco com uma Pentax. Depois eu passei para Canon e eu nunca me considerei assim um fotógrafo, mas eu sempre tive esse hobby é, do olhar fotográfico porque eu preciso dele para me conectar com a realidade, porque eu tenho uma facilidade muito grande de sair voando por aí né Então é, esse, esse olhar de reconexão ele me trouxe novos parâmetros e esses novos parâmetros eu como nesse processo investigativo de técnicas e de realidade foi quando eu fui tomado pela, pelo 3D. E eu pensei que eu já tinha alcançado um nível técnico razoável para entender a forma na pintura, na escultura, na fotografia, e aqui eu fiz uma brincadeira em cima do Escher, né, que é nesse exercício de ir pegando o copo, e aqui alguns aí eu comecei realmente a estudar o 3D, tudo autodidata, tá, gente? Eu acho que assim, a minha, eu vivi várias faculdades autodidata, né? E uma delas foi essa imersão na tecnologia para realmente continuar evoluindo a minha técnica e, e me comunicar melhor ao longo dos anos com toda essa nova tecnologia, eu não queria ficar fora disso e comecei a desenhar os cenários no 3D. Então, assim, realmente todos os parâmetros de luz eu aprendi, todas as, todas a, a eu uso aqui muito o V-Ray, né? O V-Ray ele tem uma especificação muito grande assim de, de configuração e a partir daí esse estudo no 3D aperfeiçoou o meu trabalho foi quando eu realmente vamos dizer assim antes disso eu já tinha iniciado no cinema né eu tenho mais ou menos uns 20 filmes aí é, no currículo mas eu quero eu botei eles aqui porque realmente a narrativa audiovisual ela começou a, a trabalhar todo esse aprendizado eu comecei a me preocupar com a paleta de cor com o sentido dos objetos do dressing é, com a narrativa do filme. Vamos dizer que todo o meu aprendizado na pintura, ele se refletiu no cinema. Eu comecei a fazer direção de arte para cinema. O primeiro curto que eu fiz, eu ganhei um prêmio de melhor direção de arte no Festival de Cinema de Brasília. Isso me deu muita muito ânimo, porque foi tudo empírico. Né? Eu desenvolvi uma metodologia sozinho, que de repente... Eu fui fazer um curta que era com uma equipe do, do, da Escola de Cinema Internacional de Cuba, que tinha é, gente do mundo inteiro. E eu fui o diretor de arte do filme, a gente ganhou um prêmio. E eu fiquei muito feliz, porque foi o meu primeiro prêmio no primeiro filme. Aí eu pensei, cara, eu vou começar a me dedicar a isso. Aí eu comecei realmente a fazer vários curtas, né? a gente sempre começa com curtas metragens. E trabalhando a cenografia, sempre fazendo cenário e direção de arte, e aí eu comecei a entender a câmera, comecei a aprender novas linguagens, comecei a entrar em processos criativos do cinema, aí eu ganhei outros prêmios também. A gente começou realmente a vivenciar é, mais uma linguagem que era a linguagem do cinema. Né? Então, por exemplo, eu fico muito feliz porque o último Longa. Que eu fiz, a gente ganhou dois prêmios de melhor direção de arte. O penúltimo que eu fiz, a gente ganhou foi o documentário mais premiado do Brasil no exterior, que foi O Olhar de Nise, ganhou 20 prêmios nacionais e internacionais sobre a doutora Nise da Silveira. Então, assim, a gente teve cases incríveis, né? É, o outro lado do paraíso ganhou Kikito, direção de arte. Então, assim, é muito legal que. Que foram um aprendizados que, que a gente colocou em prática, né? Por exemplo, aqui esse depoimento de um paciente da doutora Nise, que me marcou profundamente, né? Esses aprendizados que a gente tem nesses processos criativos, que a gente acaba levando para outras linguagens. E aqui eu trouxe para vocês essa metodologia de audiovisual, de você desenhar um 3D da planta, de você é, fazer um estudo prévio no 3D. Da, do set, como que vai ser, por exemplo, a organização dos objetos, os enquadramentos e pontos de vista de câmera, o tratamento digital que eu comecei a fazer. Então, eu tenho uma mente muito investigativa e eu coloco ela em função desse projeto de pesquisa, que é aonde a gente vai chegar nesse resultado. Então, eu não tenho muito, vamos dizer assim, é, quase falando assim, a. Não tenho muita. É, vamos dizer assim. Eu tenho uma disposição muito grande para me embrenhar na, na, para entender as possibilidades de acertos e erros dentro disso. E aí, nesse ponto, eu até falo assim: pô, é sempre uma zona de conforto, você está sempre ou fazendo um bom trabalho, ou fazendo um mau trabalho, é sempre uma zona de conforto, você está sempre criticando ou contestando. E não simplesmente atendendo, será que não é bom uma pessoa que contesta muito ela também tentar se enquadrar para executar um bom trabalho dentro de uma perspectiva? Isso é uma zona de conforto. E não é uma zona de conforto também, tipo, materializar um filme só no 3D? Aí, não é uma zona de conforto adotar metodologias que sempre funcionam? Será que a gente também não tem que se, se forçar a estudar mais? E, e poder criar novas dinâmicas de entendimento das linguagens visuais. Foi um pouco isso que eu fiz no cinema. Então, por exemplo, eu apresentava projetos já com iluminação, fazendo um estudo prévio de luz, eu queria entender o cenário a partir da luz. Então, eu comecei a desenhar cenário pensando, por exemplo, aqui no cinema Noir, que eu coloquei para vocês verem, que, que esse cenário ele foi pensado através primeiro do efeito do grafismo visual da iluminação. Não é um comportamento muito é, normal, vamos dizer assim, de uma concepção cenográfica. Aqui também, a entrevista com o Ferreira Goulart, né, de pensar as imagens em preto e branco, desenhos. Então, assim, eu fui assistente também de grandes... É, quando eu comecei no cinema... Aí, por exemplo, vocês viram um 3D que eu fi, faço hoje? Isso aqui foi o primeiro desenho do primeiro curta que eu fiz. Eu adoro colocar ele nas palestras de criação, algumas que eu faço, para mostrar para vocês que vocês têm que, É tipo assim, vocês, né? Geralmente, eu, desculpa falar assim, mas quando eu falo para alunos, né, em, em universidade de arte, que é tipo assim, faz com que tem, né? Faz com que tem. Se você tem um papel e uma caneta, é, eu, eu pelo menos executa, porque a arte ela tem que ser feita, a arte ela precisa ser feita, a arte não pode ser uma teoria, ela tem que se materializar. E, e eu acho que o recurso, o mínimo recurso, ele também gera arte. Então, por exemplo, desde um desenho assim muito básico, quanto a elaboração, por exemplo, de uma cidade cenográfica onde a gente constrói 50 casas esse aqui do outro lado do paraíso que passa por uma planta depois a gente fez todos os projetos de implementação de construção a pesquisa de cor da direção de arte do efeito das tintas a pós-produção a gente se... e essa foto eu gosto muito de mostrar também porque assim a gente gosta de acompanhar os processos e quando o trator estava lá para fazer a primeira rua da cidade eu que tirei a foto então, assim, eu acho que é muito naquela perspectiva de você levantar a bunda da cadeira e estar presente na, no processo criativo do início ao fim. Eu gosto muito disso porque eu aprendo com isso. Então, essas imagens que vocês estão vendo, de todos os projetos, a maioria foi eu que fiz, porque, assim, eu estou lá, eu vivo aquilo, sabe? Eu estou ali no dia a dia, então estou mostrando para vocês o resultado. E aqui, por exemplo, análise de decupagem de roteiro, todo aquele processo de investigação de criação. Eu pego um roteiro ali, ó, departamento de arte, projeto Andrei, é, qual é o filme Estômago. Então eu peguei o, o roteiro do Estômago, fiz uma análise. Então assim tem a decupagem de arte dos objetos, o desenvolvimento do do da ordem do dia com assistente de direção, o plano de filmagem, cara. Aqui eu tô falando para vocês assim: análise técnica de processos de criação que impactam mil por cento no resultado do, da narrativa do audiovisual que a gente vê, por exemplo, quando a gente viu do módulo do audiovisual, né? Foi muito bem colocado aquela questão do áudio do filme ser um, um elemento, uma obra perene, né? Que perpassa séculos e ele continua sendo uma obra de arte, é diferente de um conteúdo ou de um, de um acontecimento de mídia, né? E eu acho que isso tudo vem por causa disso, disso que eu estou mostrando para vocês aqui, que é um story que é um storyboard, que são estudos das cenas, que são 3Ds, que são plataformas. De elaboração de maquiagem, eu, como diretor de arte, eu, eu brifo o maquiador, o figurinista, né? Isso daí a gente é, começa a lidar com um arquétipo, um arquétipo de criação da beleza é, do impacto visual. Aí eu, eu depois da, da experiência de, de é, cinema, eu, eu também atendi durante oito anos. Marketing político, né? Eu fui diretor de criação de sete campanhas. Eu fiz quatro campanhas presidenciais. Então, eu queria mostrar para vocês também é, esse crescendo, né, de processos criativos que eu vivi. Aqui são cenas de comerciais, de campanhas presidenciais, por exemplo, que a gente fez. Então, você vê que é totalmente criativo mesmo, de pegar aquele cenário, desenvolver. Aqui é um case que a gente fez no Panamá com a palavra novo. Então, por exemplo, você imagina um filme que tem novo escrito com corpos, escrito na faixa, escrito com caixas, escrito na passarela, na obra. Cada cada é, sete desse foi inventado, né? Foi uma criação. Esse daqui que foi tremendo, foi incrível esse dia da gente escrever a palavra novo com movimento. Esse foi muito legal também. E depois, uma visão mais é, grandiosa né, da palavra dum, num parque, a gente filmou de cima de um edifício. Então, essas experiências realmente é, me levaram né, a uma experiência muito grande. Eu quero mostrar para vocês que a primeira campanha que eu fiz já foi a reeleição do Lula. Eu não tinha nenhum projeto de marketing político, e por causa do, do, de um portfólio investigativo de criação, eu tinha sido selecionado para ser o diretor de criação, o diretor de arte, né, e cenógrafo da dessa campanha. Não diretor de criação no caso, né, mas o diretor de arte dos comerciais e a cenografia. E essa campanha foi um divisor de águas para mim, porque depois dela eu eu continuei atendendo, né, o marketing político, mas ela me abriu muitas portas dentro da Televisão. E quando eu fui trabalhar com televisão, eu entendi essa palavra intenção. É assim: qual é a intenção de determinados discursos, de determinados tratamentos de design, de ambiente? Então, eu estou mostrando para vocês é, um pouco de, de com, da minha experiência como eu construí uma visão 360 de execução, de paleta de cor, de volumetria, de técnica, de discurso, de narrativa, de. De referências visuais, de aplicação de tecnologia. Então, por exemplo, na no caso da TV Brasília, que a gente construiu, eu já não estava muito interessado em pegar uma televisão para fazer um cenário. A gente construiu a televisão do zero inteira. Você imagina a complexidade de técnicas que envolve, por exemplo, a construção do estúdio, é, a suíte de, de comunicação, tudo. Então. É, para executar um trabalho desse, existe muita tecnologia envolvida, né? tecnologia é, de materiais, de recorte, a laser, e daí a gente chega realmente em resultados é, é, bem interessantes. Aqui eu coloquei para vocês uma sequência que partiu do desenho, foi para um desenho técnico, foi para um, um 3D, depois um render, aqui um render, aqui a execução e aqui o resultado final. Então, olha que interessante, você vê que se mantém o um projeto criativo, ele vai ganhando vida e quando ele fica pronto, essa mesa, inclusive, ela gira, ela tem um movimento, porque esse estúdio era um estúdio 360. E aí eu vou mostrar para vocês aqui algumas relações de criação e de entrega, né? Esse compromisso da criação, de você fidelizar essa ideia que você está em busca. Então, eu tenho muito cuidado com isso. Eu admiro muito assim, tipo, quando eu faço uma criação, eu quero realmente que ela seja executada da melhor forma. Ela pode melhorar o desenho ou até piorar, mas o objetivo é sempre superar a expectativa, né? Então, é isso que a gente faz, por exemplo, numa pintura e é isso que a gente faz em qualquer outro trabalho que a gente se propõe. Então, quando eu comecei a trabalhar com televisão, eu comecei a entender realmente aquele, aquele aquela palavra que parece ser um tabu, é, que é a excelência, até uma coisa mal feita, ela tem excelência. Até uma linguagem, por exemplo, uma linguagem que, que trabalha com disrupção, você pega pô, o dedo do decafonismo, ele tem excelência. Você pega o expressionismo, ele tem excelência dentro daquela linguagem. E a TV me ensinou muito o que é excelência, porque é gravada a cena perfeita, é o quadro ideal, é o enquadramento perfeito, e eu vivi muito isso. Então, a gente reformou muitas televisões, construímos, nossa, mais de 40 cenários de televisão, buscando essa excelência, porque o nível de detalhe que a câmera pega é muito alto. Então, assim, eu já tinha passado pelo teatro, eu entendi o efeito visual de longe. Eu tinha passado pela ópera, eu entendi o efeito visual de longe. Eu passei pelo cinema, eu entendi o, a, a ambientação do ator. E a televisão me mostrou o plano fixo com um detalhe. Em alta resolução. Então a gente reformou a TV Justiça, eu fiz o, S, o STF, é, a TV Brasília, eu fiz projeto para a TV Câmara, fiz vários outros, é, aí começou a se misturar um pouco comerciais, né? Aqui da Caixa Econômica, do Centro Cultural da Caixa projetos de criação com mãos, com muitos deles premiados, inclusive esse, essa campanha da caixa foi premiada também. E aí eu adotei, por exemplo, já que é com a mão, todos os materiais são artesanais. Então, por exemplo, essa casa ela era feita com papel reciclado, o telhado era de barro. Então, eu levava todo esse conceito da mão, inclusive para os materiais do comercial. Tudo isso. É, agrega valor, né? É uma percepção sensível do, do telespectador em relação àquela obra. É, mesmo se ela for uma obra publicitária, eu não tenho esse problema de tipo, ah, não, eu estou fazendo uma arte, eu vou para galeria. Ah, não, comercial de TV. Cara, todo mundo busca um objetivo com aquilo, e eu acho que é muito legal trabalhar sem esse preconceito, sabe? Então. Aqui no caso é uma visão também de urbanismo, né? Quando esse desenho começa a atingir é, áreas públicas. Aqui eu coloquei um teste de material que eu gosto muito de prototipar os exercícios. Então, eu levo para um teatro, eu ligo a luz antes de fazer o material. Eu gosto de ver o material reagindo e a gente tem surpresas incríveis, né? No dia que a gente acendeu essa luz e viu essa tela de metálica reagindo. Dessa forma com a luz, foi um deleite. Assim, tipo, caramba, estamos no caminho certo, né? E aqui também, quando eu fiz o desenho da feira lá da torre de TV e depois a obra estava construída, foi incrível. Então, eu estou mostrando para vocês que, por exemplo, esse foi o primeiro grande show que eu fiz em 2001, que de repente eu nunca tinha feito um show. E esse show, uma semana depois que eu peguei, eu estava na Rede Globo. No Rio de Janeiro defendendo um projeto sem ter um desenho, E <laughs> eu tive que explicar verbalmente é, para pô, uma, uma figura lendária da Globo que eu lejei, né? Uma figura lendária assim que tem uma experiência incrível. Que o que que eu tava pretendendo fazer e, e, e 15 dias depois tinha 70 mil pessoas ao vivo gravando um especial da Globo em horário nobre que eu acho que foi o primeiro, né? Que eu fiz e foi uma experiência de vida incrível. E aí eu vou falar para vocês, assim, por que, que esse negócio ficou de pé? Né? Eu recebi três células do Romero Brito e que liberou o uso de três células matrizes de cores, falando, você pode fazer o que quiser com isso. E olha a responsabilidade. E aí eu pensei, cara, que legal isso, né? É tipo, a gente começa a trabalhar com com uma cocriação, né? Aqui também um festival da Globo, promessas que também foi em horário nobre e começou a vir essas experiências é, de daquilo que eu estava falando lá no início, entender? Eu acho que deu para perceber um pouco o looping que eu criei de linguagem, né? Para mostrar para vocês como que eu cheguei numa visão muito subjetiva, porque aquele começo da palestra ele parecia uma coisa que não tinha muito sentido, né? É porque ele ia para um lado muito assim de metáforas, de visuais, mas isso é ali. Realmente eu mostrei para vocês um, um, um elemento muito particular é, meu nesse processo criativo que eu estou compartilhando com vocês, que são experiências de conceito. E depois. Isso tudo foi desencadeando aí percepções visuais de conteúdo em cenários de show que já estão materializando essa experiência visual, que já estão é, colocando, sendo colocadas à prova na experiência do cliente e com cenários com festivais. Então, por exemplo, poxa, eu poderia fazer uma palestra aqui sobre um projeto, eu poderia fazer uma palestra focada em três projetos que como eu tenho realmente algumas exposições de processos de conteúdos mais direcionados, mas eu acho que é, o recado, eu acho que essa mensagem de que esse futuro possível ele tem uma relação com a experiência humana, com uma relação com a apropriação de tecnologias e a capacidade executiva que tem um, uma, um acordo entre é, a capacidade de entrega, né? é, a relação de capacidade de entrega, conhecimento técnico, inspiração. É, aqui também foi o um projeto, algumas imagens do projeto quando eu conheci o Batman, que foi incrível, que a gente fez o, a posse, né? o Festival do Futuro. Então, você vê que são projetos que sintetizam e trazem é, de uma maneira até relativamente rápida porque a gente teve processos criativos muito rápidos mas que trazem é, um resultado que na minha visão tá na minha visão eles demonstram claramente que essas pessoas elas vivem constantemente num processo criativo assim tipo só é possível a gente executar determinados trabalhos tão rápido com uma qualidade tão alta, é porque tá todo mundo mergulhado está todo mundo tipo compromissado com a criação. Eu acho isso incrível, eu acho isso assim, a grande magia da vida, de, de, de e, é, ter escolhido essa função é, de, dentro dessa narrativa visual, de, de propor, né? por exemplo, como esse palco, que ele tinha 33 metros de altura, um cilindro, nunca tinha sido montado. A gente não conhece uma estrutura que foi montada que, que dessa forma foi muito foi realmente surreal esse palco da Surreal de 2022, né? Com essas duas figuras com videomapping. Então assim, são empresas de alta tecnologia, de luz, de som, aonde ela tá todo mundo envolvido nesse projeto de concepção visual que a gente cria e que a gente coloca ali para um, uma plataforma de cocriação com todos esses artistas. E o resultado fica muito melhor, né? O resultado, ele surpreende muito. Esse, a vivência de que, é, de que ninguém consegue viver só na realidade e que o nosso compromisso, é, o nosso propósito de vida, ele realmente é ajudar as pessoas a sair da realidade e é uma chavinha que eu vejo nesses resultados que a gente tem, que a gente conquistou essa chave através de muito drama, muito exercício pessoal de reflexão, para é, proporcionar essa vivência. E aqui eu coloquei para vocês dois cases que trazem uma percepção de valor de marca num brand book que eu criei, que envolve é, criação de cenário, envolve percepção de valor da marca, envolve branding, envolve esse resumo da criação, que é a pesquisa, a marca, a atmosfera, a, ex, a experiência o contexto e transformar isso numa marca inspiracional, que é um trabalho que eu fiz para a academia Evolve, que é uma das academias que mais crescem no Brasil atualmente, ela tá com 22 filiais, e eu peguei o um projeto de expansão nacional deles também. Então assim, são projetos que eu acho muito legal, que tem propósito assim de você redefinir milhares de pessoas vão usar essa academia. E a gente não tá impactando elas o bem? Porque elas estão fazendo exercício? Sim, é uma coisa boa, eu acho legal isso. Tipo assim, eu trabalho com criação existencial, mas eu também posso ajudar as pessoas a se sentirem melhor numa academia. E por que não? Não é esse o papel de um bom ambiente, não é esse o papel da arte também? Então, eu estou mostrando para vocês aqui Concept Arts de uma academia. Que um projeto que eles não estavam acreditando, que eu estava demorando tanto, eu falei: calma, vocês não querem fazer uma coisa que não reproduz mais uma fit, né? Enfim, tem várias marcas fits aí no Brasil, e eles não queriam fazer uma marca igual. Eu falei: bem, então vamos fazer um, um trabalho mais profundo. Um... E aí a gente chegou nesse conceito, igual a você, diferente, que ela era uma academia diferente. E aí tem algumas imagens né, das obras e é uma satisfação muito grande a gente ver que a gente chegou numa composição visual que não é copiada e aqui um, um case um último case que eu trouxe para mostrar para vocês uma experiência por exemplo de uma jornada de experiência infantil de um projeto que me foi encomendado de criação da de uma estação de Prevenção de câncer de mama é, elaborada pelo Hospital do Amor de Barretos. Então, assim, observa como a arte ela é útil em todos os lugares. Aqui é um case onde o SUS gasta milhões de reais em tratamento de câncer. Como transformar jovens em agentes de saúde? E a gente criou um núcleo de pesquisa e criação e a gente chegou nessa ideia através de um ano de trabalho, de que a gamificação, através de módulos de, de simuladores de games com televisões, com alta tecnologia, seria uma imersão é, de conteúdo para esses jovens que iam ganhar uma, pon uma pontuação conforme ele levasse as mulheres da família para fazer exame de câncer de mama. E essa carreta de experiência ela foi feita para a região norte do Brasil, é um projeto que foi premiado nos Estados Unidos, é um projeto incrível, que a gente usou alta tecnologia, a gente desenhou simuladores, a gente construiu, a gente fez todo o sistema de, de luz. Eu eu pensei numa sinalização, numa comunicação visual a partir do piso. Então, todos os, os processos de movimento das crianças dentro da carreta eram sinalizados a partir da iluminação. Então, assim, por que, que eu estou mostrando ele para vocês? Porque. É, aí eu fala assim não eu sou pintor né? sou artista plástico eu tenho certeza que um artista plástico também querendo né todas as todos os artistas são criadores e, e essa criação dele essa capacidade criativa eu pelo menos eu vou contar o meu o meu caso né? eu quis é, colocar a prova em várias linguagens porque eu acredito que se a gente é um bom criador na música é você pode ser um, um bom criador em várias outras coisas, é só virar uma chave, é, que muitas vezes é uma, uma barreira técnica, uma barreira de conceito, e entender essas demandas e essas necessidades, e eu acho que a minha experiência, ela foi muito por aí, foi, foi tentar é, ajudar, né, e agora eu vejo muito propósito, eu gosto desses projetos que me colocam desafios com propósitos, sejam eles do bem-estar humano, né, do, de, de saúde, de diversão, de espiritualidade, de renda para para as classes é, necessitadas. Então assim, eu realmente estou buscando é, me colocar a serviço desse desses projetos. Eu não, esse projeto para vocês terem uma ideia de um ano, é, ele foi praticamente uma doação. Eu recebi praticamente um valor que me colocava é, pagava os meus custos de viagem de São Paulo para Barretos e mais nada. Então, assim, o hospital ele vive de doação, eles mais eu achei interessante porque eles iam construir o meu projeto, eles iam executar com os materiais corretos, investindo toda a tecnologia. Então, eu eu queria mostrar para vocês é, sobre essa, re, essa relação: o que, que é a arte do futuro. Para mim, é uma relação de instrumentalização com autoconhecimento, seja lá qual tecnologia for. Então, assim, as tecnologias elas vão estar sempre evoluindo. Existe um papel do artista de estar ou não acompanhando elas. Elas podem ou não gerar é, percepções novas da realidade. Tudo depende do, do autoconhecimento. Então, tem um, uma balança é, entre a técnica e o conceito é o meio e a linguagem. Ela, ela é sempre essa essa dicotomia, essa relação às vezes antagônica desses dois pilares, né, que eu trago aqui, que foi a minha experiência de vida, a relação instrumentalização e autoconhecimento, automação e ética, né, que existe uma questão da automação tecnológica com essa ética. A ética eu já estou levando ao extremo da postura do uso da tecnologia. Que reflete na coesificação do homem, que reflete na, putz, na, no, no despertar dos instintos do homem, na questão das vanguardas e da humanização. Então eu começo a ver que esse futuro da arte do amanhã ele levanta questões que, que proporcionam reflexões de pilares que balizam a nossa existência e o que se faz nela, né? como arte, que é sempre uma coisa que se faz desde os gregos, né? desde o do, do próprio nome da arte, que é uma coisa realizada, e a questão do acesso tecnológico estar também caminhando de mãos dadas com acesso filosófico, porque eu acho que existe uma questão não só do acesso tecnológico, que hoje em dia, inclusive, se banalizou completamente, porque não tem filosofia por trás. Então, são dois é, pilares que eu também coloco nessa, nessa reflexão. E aqui, obrigado. Eu acho que era esse a minha, a minha apresentação, né? E eu termino com essa foto que não mostra o meu rosto, porque eu sou realmente um cara de backstage e me sinto muito bem assim. E quem é esse cara que está ali fazendo essas coisas? Está sempre meio escondido. E é o meu agradecimento aqui da apresentação. É o que está todo mundo no chat fazendo, mas você não está escutando, porque está todo mundo fazendo por escrito. Muito obrigada, Andrei. O que é isso? Está todo mundo aqui muito mexido e muito grato por essa sua partilha tão. Nossa! É, inspiração é pouco, está todo mundo aqui. A gente vai te mandar esse chat depois para você ir percebendo onde você foi mexendo cada pessoa, mas. Antes da gente fazer uma pausinha aqui, até para você também. É, teve uma água. É, queria te dizer que está todo mundo muito inspirado, e muito nutrido, e muito. Sei lá, está todo mundo dizendo que não vai conseguir dormir depois desse momento é. aqui hoje. Que bom! Estão <laughs> me pedindo Mas até bom. que a pausa seja maior. Não, não vai ser maior, não, porque temos muitas coisas, muitas perguntas que pintaram. Mas olha que torrentes de fala. Que lindo, obrigada, obrigada por essa partilha generosíssima e, e muito, nossa, muito transformadora para quem está te ouvindo. Tenho certeza que está tocando cada um de nós aqui de um jeito muito diferente. Poxa, obrigado, Paula, eu que agradeço, nossa, eu que agradeço vocês todos, nossa, de verdade. <laughs> que bom, que bom, que, que nutritivo. Vamos dar um respiro todo mundo aqui, rapidex, assim, é, às 9 e 12 a gente está todo mundo de volta aqui, para o Andrei que está... No... Olha que interessante, o Andrei, ele tem uma carreira de 72 anos, ainda que tenha 50, 46 anos de idade. 48. 48 anos de idade, uma carreira de, de quase 80 anos, mas ainda assim, vejam, ele tá no passado. Imagina quando ele chegar aqui no presente, no futuro, ele está em Manaus, a uma hora a menos que nós. Então, Andrei, vamos, vamos respirar geral aqui? Nove, doze, todo mundo de volta? Vamos. Até já. Até já. Tá dando para ouvir, Paula? Está super dando para ouvir. Oi, Batman. Ô, Batman. Que loucura! Tudo jóia, amigo. Chega mais aí. Deixa eu ver se. Porra, muito foda, hein, Andrei? Tu é um monstrão da porra. Hein? Nem respira. Pô, obrigado, Batman. Obrigado. É Acho que o, até, até mandei no nosso grupo agora que o seu conselho de ontem me ajudou muito com afeto, afetando e sendo afetado. Muito lindo. O Andrei tá estava inseguro. Ah, vá saber. <laughs> Andrei, olha aqui. Ah, você vai precisar ler esse chat depois, porque é, Ai, mexeu tu... muito. Tu que não vai É, ó. Você que não vai dormir quando a gente te mandar isso aqui, porque está é, tocando cada uma das pessoas em lugares muito diversos. É muito lindo ver isso isso acontecer e, e através da arte, né? E aí para a gente começar, eu achei muito legal antes de trazer, é, antes de falar de outras questões que vieram, vieram muitas. Eu não vou conseguir endereçar todas, tá, gente? Mas uma coisa que eu gostei, assim que você até dialogou com com a fala da Sabrina Fidalgo, né? você falou do, do audiovisual, em que quem não assistiu, por favor, YouTube do Museu da Manhã. É, ela falou naquela, na, na semana passada sobre a questão do cinema versus audiovisual, né? não necessariamente versus, mas fazendo aí um, um contraponto, ela trazendo tá a perenidade do cinema, e aí você falou um pouco sobre isso agora há pouco, e os, no audiovisual, que ela está chamando de produtos, de conteúdos mas ao mesmo tempo eu vejo você borrando isso quando você fala sobre trabalhar sem preconceito sem tu, sem purismo quando você fala eu gostei de você ter trazido no final uma fala que é que a arte é útil em todos os lugares é, isso é isso é super provocador na verdade né porque quando você me, me fala aqui sobre capacidade de materializar capacidade executiva de entrega você mostra uma planilha assustadoramente eficiente e ao mesmo tempo a inspiração o conhecimento técnico. Como que é para você essa questão da utilidade da arte? Legal entendi é... Paula a gente percebe assim que as coisas são feitas muito no automático de modo geral as ações humanas, todos os ofícios tem muita coisa que é feita no automático. Quando a gente fala assim faz com amor isso, Faz com amor alguma coisa. Assim, seja lá o que for, mas coloca um pouco de amor nisso. E aí a gente pensa, aonde que a, o amor, ele tá muito presente, né? Na arte, ele tá muito presente na arte. A arte é uma coisa que é um elemento, assim, uma linguagem, que ela é feita com muito, assim, muito apreço pelo ofício. E aí a gente pensa, pô... É essa atitude, essa postura diante das coisas que precisam ser feitas e realizadas, será que esse ponto de vista da criação, ele não pode modificar um pouco esse ofício? Seja lá qual for ele, assim, um marceneiro que é um mestre, é, no Japão tem esse conceito de que, depois que você passa por X horas naquele ofício, você se torna um mestre nele, e aí você passa a executar, e aliás... Os vídeos, por exemplo, que trazem à tona isso na, na indústria foram da Lexus, que é uma empresa automobilística que resgatou a essência da cultura japonesa dentro desse prisma de que as coisas devem ser feitas com arte para vender carro. Então, assim, eu não tenho dúvida que o Michelangelo também fazia assim, né? que ele tinha 80 anos e estava ali na praça pública, sem a articulação dos dedos, esculpindo. Então eu acho que tem esse olhar mesmo de, de qual tipo de emoção e de sentimento que é colocado para executar as coisas. Obrigado, Batman queria trazer uma pergunta aqui. Andrei, é, então eu acho que o melhor é, talvez a Paula vai ter essa capacidade, mas eu acho que hoje teve uma... Foi tão inundado o chat que você vai ter que ler depois com calma de verdade mas eu queria trazer um relato assim é, é, do nosso da nossa troca né assim para ser disciplinado como você é, uma coisa que eu defendo assim talvez seja a minha grande batalha você tem que ser mega mega disciplinado né você talvez seja uma das maiores provas assim dessa desse mergulho criativo, né? É, e você é mega mega disciplinado. Eu Tava com a Paula aqui no privado. Assim, incrível como você esse vulcão criativo, mas também é muito pragmático. É, às vezes você vira um arquiteto, você vira um engenheiro. Às vezes você pensa numa logística. E estou falando de um desafio que a gente viveu junto, que talvez seja uma das coisas mais loucas que Primeiro pelo contexto histórico, porque era a posse do Lula, né? Segundo por aquela passagem também de viver o um momento é, de uma cidade muito bolsonarista que ainda é Brasília, né? E, e de tudo que estava jogando contra a gente, né? É... Primeiro eu queria falar dessa coisa, esse teu equilíbrio assim lipônico entre disciplina e indisciplina que eu vi na prática, né? Em momento algum também você queria que você desse uma comentada assim, porque é, é, você sabe que eu sou calmo mesmo no momento que eu estou desesperado ali. É, mas é, você tem uma coisa ali que no momento assim que eu, várias vezes eu já tinha dado a seta que valia a pena desistir e a continuar sendo foda, que eu sabia o que ia acontecer na subida da rampa, que a gente ia se abraçar e chorar para caralho que foi o que aconteceu. É, mas você não desiste da utopia. Eu acho que tem essas, essas três coisas que eu queria comentar aqui: geral, aqui, é que você tem disciplina e indisciplina, caminhando sempre de mãos dadas, assim, de uma maneira extrema, e também essa tua perseguição da utopia. Aí você está falando de Michelangelo, não é? Desses caras que uh, você inventa maluco para te patrocinar para viajar num sonho que, uh, que eu acho que talvez eu acho seja a grande questão né quem é que, quem é o mecenas do, da arte do futuro né quem é que vai financiar uma coisa é, tão autoral ao mesmo tempo você fala de marca né é uma coisa que poucos artistas têm coragem você consegue embaralhar tudo isso então queria que você falasse um pouco desses dois pilares como é que caminham junto é, disciplina e disciplina e também essa coisa é, quem financia no futuro é, quem é o mecenas quem é o, a família Uffizi do Michelangelo para bancar as utopias que a gente não pode deixar de largar daqui para frente daqui para sempre nossa que, que legal Batman obrigado pela pelo comentário realmente assim foi uma experiência mágica que a gente viveu lá foi incrível mesmo eu eu me sinto assim muito realizado assim por ter passado por aquela experiência coletiva ter te conhecido lá ter conhecido todos aqueles profissionais toda aquele aquela situação mas é realmente é, é, são momentos que, que eu acho que em algum momento, aconteceu essa, essa percepção da necessidade do, de, de trazer o lúdico para a realidade, que esse componente é, do imaginário, ele precisa, ele é necessário para a existência. É, é, a ideia de que milhares de pessoas, de que o ser humano, ele, ele apaga o brilho se ele não tiver essa luz, essa utopia, eu diria que ela é... É, vamos dizer assim, um alimento espiritual do homem. Ele, ele é, realmente, não existe existência, não existe vida, não existe beleza, sem essa crença nesses arquétipos é, que são ideais, né? É, da felicidade, da alegria, da beleza, da, da do espanto, do medo, são várias emoções que são geradas, que são, que as pessoas... É, se recarregam a partir delas. Então, eu vejo isso como uma necessidade é, tal qual comer, dormir. Eu acho que respirar é tão importante quanto quando sonhar. Porque se você está respirando e comendo, mas não sonha, você vai. É por isso que acontece tanta decepção existencial né, na humanidade. Então, é, eu, eu acho que é, isso é um ponto. O outro ponto. É, são a, um, o caráter de vanguarda da criação que sempre antecipou os movimentos tecnológicos. A gente vê que o pensamento é, nos gregos ele, ele era muito mais avançado do que a tecnologia grega. A gente vê que o iluminismo ele, ele na filosofia ele existia um pensamento ideal de humanidade, mas você saía para a rua e era peste. E era doenças, não tinha ciência. Então a gente começa a analisar é, essa trajetória do percurso criativo que parte da, da percepção das ideias e passa pelas linguagens artísticas, nos movimentos, por exemplo, ao longo da poesia, da música, que na minha visão sempre anteciparam a realidade. E os artistas sempre sofreram muito com isso, porque eles estão à frente. A sensibilidade deles coloca eles numa visão de mundo que muitas vezes antecipa uma série de questões. Aí existe esse confronto, aí é que, que é, é, vamos dizer assim, alguns conseguem se adaptar mais, outros menos, porque na hora que a gente expõe né, todos os artistas, e agora no, no nosso seminário a gente viu isso, porque existem várias questões que batem de frente com interesses de uma sociedade, aí a gente vê que não, algum por, por exemplo o caso é, das irmãs Brasil que foram, eu fiquei chocado com aquele case que elas foram excluídas do do, do mapeamento do registro do evento. Isso para mim é tipo assim é um cancelamento é, assim no nível máximo. Por quê? Por causa dos interesses né, da sociedade binária que eles colocaram. E isso aí realmente é um, uma questão para quem está realmente lidando com questões sensíveis da humanidade, né, que, que é o, o que a arte faz. E aí é, eu acho agora, Batman, que cada vez mais deve haver uma confluência entre criatividade, dados e. É, dados que promovem o, a, a ressignificação da humanidade. A humanidade ela precisa se regenerar agora. E eu, eu acredito que os projetos que vão ganhar corpo nesse financiamento, eles têm a ver com questões que reconstroem a humanidade. E isso com arte. Você vê, por exemplo, vou dar um exemplo que eu vejo. O foguete do Elon Musk, ele é vintage. Ele é quase uma obra de arte. Se você olhar para ele, que ele se desenhou aquele rocket, inspirado nos foguetes que ele via na infância. Eu olho para aquilo, é um brinquedo de adulto. E ele é bonito. Ele não é um, um foguete, ele é um foguete desenhado com todo aquele apreço do, da corrida espacial dos anos 60. Ele tem uma referência, uma contextualização de design histórico, é de muito bom gosto. Mas é o um foguete da SpaceX de 2023. Então assim, será que as coisas precisam ser só o design? Será que ele também não está passando uma mensagem com aquilo? Existem várias. É, não é mais assim. Eu sou contra o racismo. O que que você está fazendo para não haver racismo? Essa manifestação que você vai legitimar, é, que as pessoas podem se colocar é, Diante de um problema, mas não mais para só levantar o dedo e falar eu acredito nisso. O que, que você vai fazer por aquilo? Então, eu acredito muito que, que deve existir eh, esses movimentos, porque eles convergem eh, o potencial de muitas linguagens, e eu vejo cada vez mais a valorização dessa multidisciplinariedade que leva para um benefício geral. Eu, eu acredito nisso. Mas desculpa, mas quem vai bancar a arte do amanhã? Quem vai bancar? Olha, é, ban é, o, o patrocínio, o, é, é, realmente, isso daí é um contexto que a gente pensa assim: é, esse conceito do capital, né? É, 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 sempre vai ser uma tomada de decisão de quem vai ter o poder econômico. E, e esse poder econômico, ele. A questão é que a, a geração de renda está mudando de perspectiva. Hoje em dia você gera milhares de dólares com plantio de cannabis, por exemplo, nos Estados Unidos. Então, antigamente a gente tinha é, desde aquele conceito, senhores feudais, aí né? depois os donos das empresas. Era um tipo de negócio. Hoje, os negócios eles estão se pulverizando em novos negócios que inclusive apagam negócios antigos com pessoas que têm outra cabeça. Então assim, eu acredito que são pessoas que vão gerar capital, rentabilizar. É, com, por exemplo, o Bill Gates investiu quase a vida inteira dele para fazer a Microsoft, para pensar no computador individual e hoje ele cuida de vacina na África. Ele está preocupado com vaso sanitário. Ele está. Então assim, realmente ele chegou num ponto em que ele ele está enxergando o benefício de outras, outros investimentos né, em prol da humanidade. Então, eu acho que é isso. Existem deslocamentos desse mecenas, né, desse, desse patrocinador, né, tipo dos Médici, que sempre defenderam interesses próprios também, seja por status, seja por... E aí vai haver também um acordo dos interesses desses futuros patrocinadores também, com certeza. Não sei se respondi, mas uma reflexão também. É complexo mesmo. Complexo, também fico interessado em, em aventar isso. Não sou muito otimista, não, mas alguém vai ter que bancar. Olha, é, tem muita pergunta aqui, eu vou meio que quase sortear, e tem umas eu agrupei aqui, que tem a ver com o seu grau de, de organização de processos, que todo mundo ficou bastante impactado. E eu acho que vale a pena juntar aqui umas duas, que é o seguinte: uma tem alguns comentários, a Fabiana Maquiama, por exemplo, ela também tem um, um procedimento de criar tabelas e fluxos para a organização, mas que eventualmente é, acaba é, estruturando tudo, e aí no que estrutura eles perdem sentido para ela. E a pergunta dela é se você não se perde na elaboração desses fluxos. E aí, nesse, nesse diálogo, a Livinha Machado perguntou, é, disse muito incrível sua pesquisa e como você ter desenvolvido uma metodologia própria para a criação de suas obras. E a pergunta dela é, você aplica todos aqueles diagramas dos primeiros slides na criação de todas as obras ou você aplica e elabora um diagrama ou um esquema específico para cada obra? São dois, dois é, quadrantes um pouco diferentes, mas que tem a ver um pouco com organização de ideia é, no início de processo, eu queria te ouvir um pouco sobre isso. Super legal. É, não, cada trabalho é, tem um mapa mental, cada trabalho tem um processo, ali são algumas tônicas genéricas entre a existência, o espaço, o ser humano, a percepção do ser humano e o ambiente, isso é uma tônica macro, é um grande guarda-chuva que, vamos dizer assim, é, traz junto uma questão de experiência, de jornada de experiência. Beleza. Então, cada visualização de projeto, eu acho que tem particularidades que precisam ser elaboradas é, com foco em necessidades temáticas que os projetos têm, uma, seja uma questão racial, seja uma questão folclórica, seja uma questão é, científica, por exemplo. Aí, sobre a questão da metodologia, realmente. É, hoje assim eu não costumo me perder não porque eu tento fazer de uma maneira muito processual esse trabalho e, e concluir etapas eu penso um pouco como um, um diagrama de Gantt em que você tem processos de que precisam ser cumpridos necessariamente para você alcançar certos objetivos então não tem como eu pensar um por exemplo um, uma trajetória de um quilômetro se eu não sei por onde essa pessoa vai passar em um quilômetro, então assim o mapeamento ele é necessário do terreno. É como vamos dizer assim metodologia de que envolve isso. Eu aprendi um pouco, por exemplo, é, no cinema o tech scout, né, que vai o diretor de arte, o fotógrafo e o diretor do filme visitar uma locação, tudo o que se observa naquele momento. Então, por exemplo, a gente vai fazer um evento num estádio. Tem todo um time ali para observar. A gente vai pegando elementos e desenhando esse roteiro de necessidade. Começa sempre. É, eu acho interessante é, cada um elaborar a sua, a sua própria maneira de executar isso. Isso não existe uma fórmula, todo mundo pode fazer a sua forma, ela é bem dentro do, da perspectiva do olhar de cada um. É muito interessante a, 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 cada um colocar o, o que chama atenção de repente para mim não é o que chama para outro diretor de arte e ele pode fazer um trabalho extremamente eficiente observando inclusive aspectos que eu nem vi naquele local isso é incrível então mas o fato é que eu registrei o que me chamou a atenção ele registrou o que chamou a atenção então assim o processo do registro do que chamou a atenção é inevitável então eu vejo muito assim que, que é importante mesmo dentro dos seus próprios princípios as pessoas elas, elas terem uma certa vamos dizer assim um campo se sentirem confortáveis para iniciar um processo de planejamento né? é, em etapas né? agora ah desculpa eu esqueci de uma coisa que eu ia falar sobre isso que era a questão sempre do material e do humano isso eu tenho muito claro na minha cabeça o que, que são recursos humanos, o que, que são recursos materiais. É, o que, que é, é que tem o toque humano, a interferência humana, que passa pela gestão do humano, e o que, que é simplesmente é, manda recortar a máquina, ou aluga, ou compra, uma coisa que é fria, que é tipo, não passa pelo ser humano e uma coisa que passa pelo ser humano. Eu tenho muito essa, essa relação também. Beleza, vamos puxar aqui outras questões que vieram. É, teve bastantes, bastante falas vindo sobre é, balanço e equilíbrio entre o universo de marketing, de marcas e clientes, e arte autoral também. Então, eu acho que vale a gente te ouvir um pouco sobre isso, ainda que você tenha trazido ao longo da sua fala é, pontos nesse sentido, mas a Rana Prado... É, Pergunta como você balanceia o universo de marketing e sua arte autoral, e se você acredita que o trabalho dentro do universo das marcas como diretor de arte criativo é um universo à parte da sua prática artística ou não. E, e junto desse, desse universo, é, vem também falas sobre é, o momento de contato de prospecção, enfim, de, de fechamento de, de projetos, e a Fernanda César trouxe que para ela cada encontro que está acontecendo aqui no Arte da Manhã, ela está percebendo o quanto é, é importante, preciso, necessário ter confiança para além de criar e propor para as marcas e os clientes, é, mostrar o quanto que já foi feito, o que faz sentido, o quanto que é incrível, ela pergunta para você especificamente como que isso funciona no contato com os contratantes e como você construiu sua fé em si mesmo como artista para chegar nesse nível de proposição de projetos tão complexos e maravilhosos. Obrigado. É, é uma pergunta super interessante. Eu quando penso sobre isso, eu eu trabalho para grandes marcas. Assim, eu já fiz vários trabalhos que tem um posicionamento, uma renovação de posicionamento de marca a nível nacional com guides globais e tal mas eu sou um péssimo marqueteiro para mim mesmo então assim porque o meu trabalho por exemplo de é, mais existencial que eu, que eu coloco dentro de um de um lugar da arte ele não é um lugar para mim que, que deve ser promovido ou vendido da maneira como o mercado entende porque eu acredito que a arte ela deveria não dentro da, do contexto por exemplo dessa dinâmica de galeristas que cobram 30% 20 de marchands que levam artistas é, ao topo para investir nos artistas então eu não acredito eu vejo esse mercado eu sei que ele existe mas eu não quis é, participar disso porque a minha arte ela é existencial então assim eu não quero porque justamente eu sei, da, do convencimento do poder de convencimento de, de um tratamento visual de publicidade né? muitas vezes eu neguei várias publicidades para fazer cinema agora a minha arte eu protegi disso então assim, eu realmente eu pintava três anos se eu fosse fazer uma exposição ou não entendeu? eu acho que ela deve ser vista não estou dentro daquele hall de crítica de arte que a arte não, não precisa ser mostrada não acredito nisso acho que ela tem que ser mostrada assim ela é um dos objetivos dela é afetar as pessoas né de várias formas inclusive positivas ou não mas é, esse marketing pessoal eu eu tenho um filtro muito grande e eu vejo muito isso quando o sucesso ele condiciona a produção artística eu vejo isso claramente de artistas que estacionam na linguagem, não só porque eles gostam daquela linguagem, é porque ela deu certo, comercialmente falando. Então, assim, eu, artistas como Miles Davis, por exemplo, que eu considero um dos grandes gênios da música, ele nunca tocou mais de seis anos o mesmo estilo. Então, assim, eu admiro muito isso, porque o processo criativo dele é muito intenso, né? Então, eu não soube... Eu vendi dois, duas pinturas na minha vida inteira, eu devo ter pintado sei lá é porque não é feito para decoração não é feito para tipo eu vou decorar minha casa com uma criatura né talvez assim depois que eu morrer igual francis bacon né que é tipo desfacelado negócio pesado da existência ninguém quer ver isso todo dia mas eu não é assim o que é que eu posso fazer é como eu vejo um pouco a existência né aí eu realmente optei por assim, beleza, eu não faço isso na minha vida é, da criação, porém, eu entendi como que esse mecanismo funciona. Então, vou fazer bem feito para os outros. <laughs> que é um pouco fazer para mim também, né? Existe uma realização pessoal nisso também. É, vou juntar aqui Shima com Maria Buzanovic e Batman. Estima falando que queria saber do Andrei sobre os desafios de propor experiências espetaculares como essas. Se é feito com carta branca, com recursos ilimitados, e ele continua aqui: me parece que o trabalho acontece num espaço de confiança e entrega total. Como é feita essa construção e desenvolvimento no trabalho? Você faz tudo sozinho? Qual o tamanho das equipes? Como fica a saúde mental nisso tudo? E aí, complementando com a pergunta da Maria Busanovski que é quantas pessoas além de você tem na sua equipe para um projeto desse porte? O Batman também perguntou isso e também quem trabalha contigo direto ou se você forma equipe o tempo todo? E mais pessoas perguntando se você dorme e como é a sua relação de trabalho. Mas aí já são outras, outras questões. Estou preocupado aqui com o seu seu cuidado de paus e férias querendo saber muito sobre isso. Não, poxa, eu adorei as perguntas são incríveis. Assim, realmente eu vou falar para vocês, eu tenho que tomar muito cuidado com com as coisas que eu penso, porque elas me impactam muito. Então, por exemplo, quando eu estou num projeto e eu não tô, eu não posso ver uma referência, eu, eu realmente eu, hoje em dia eu me protejo. Eu tenho que falar assim, não, eu vou ver isso tal dia, porque se eu ver aquela referência, eu vou passar a semana inteira pensando naquilo. E, tipo assim, se não é o momento, eu não é o momento. Eu tenho que colocar esse limite para mim mesmo, porque eu começo a tipo, abrir várias gavetas, várias coisas, e aí, daqui a pouco, realmente estou é, ali envolvido com algumas preocupações que não deveriam estar tá acontecendo naquele momento, né? Mas, realmente, o trabalho, ele é um trabalho coletivo, ele é um trabalho de todos. Eu falo para todo mundo, olha só, galera, vamos fazer o melhor que vocês possam fazer, eu faço reunião semanal, porque se amanhã tá todo mundo sem trabalho, você vai pegar a foto desse trabalho para mostrar que você fez. É sempre o seu trabalho atual, tem que ser o seu melhor trabalho, porque você sempre pode precisar dele e é o seu portfólio. Então, eu dependi disso na minha vida para poder continuar trabalhando. Eu encarava assim, cara, é tudo ou nada. Eu larguei a escola, eu, tipo, eu larguei o primeiro grau, larguei o segundo grau. Eu sou autodidata, eu não fiz faculdade. Para mim, não teve segunda opção. É tipo, eu fazia bem feito eu fazia bem feito. Então, assim, eu, eu tento levar isso para as equipes, para mostrar para elas, assim, não desperdiça material, cata todos os pregos que estão no chão. Por quê? Porque pode faltar. De repente você está fazendo um trabalho que você não vai ter um prego para fazer, e eu já vivi isso. Então, assim, eu, quando comecei a trabalhar, eu carregava madeira, botava na minha caminhonete, eu mesmo comprava material para economizar mil reais. Então, assim, eu vejo alguém trabalhando com uma chapa de acrílico que custa 700 reais e deixa ela cair, eu falo, cara, desculpa, mas, assim, é um puta vacilo, porque custa caro para caramba esse material, sabe? Então. Eu tento levar essa consciência porque ninguém está fazendo o meu trabalho. Eu, eu fui aquele agente que fez uma criação. Depois o trabalho é de todo mundo. É tipo assim, é uma plataforma de experiência, de criação, de cocriação. É tudo um, um projeto de realização. Então eu falo assim, galera, todo Eu já sofri muito com isso, de Não, padrão de qualidade do Andrei. Não, o Andrei isso, o Andrei aquilo. E eu chegava nas reuniões e falava assim, galera, não tem nada disso. O projeto não é meu, projeto. não sou eu que estou pedindo, é o projeto que está pedindo. Aí eu personifiquei o projeto no meu discurso e funcionou muito bem. Eu falo assim, cara, não sou eu que estou pedindo. O projeto já está desenhado, isso é o projeto, isso faz parte da experiência daquele projeto. E a, complementando essa pergunta, que, que foi a primeira, que eu acho incrível, é sonhar acordado. É tipo assim, é um deleite. A gente entender que é possível viver experiências sensoriais que nos levam à percepção de novos universos de, e de novas realidades. Eu acho isso essencialmente é, assim, essencialmente, é, o crescimento do espírito humano precisa disso o crescimento, é uma evolução. A gente evolui. É, se colocando em, em situações em que você tem esse deleite. Isso evolui o ser humano. Eu acredito nisso, porque nossa realidade é muito dura. É, eu, eu vou falar para vocês assim, a arte ela me salvou, né? Ela me salvou. Eu tive que escolher fazer arte e a arte ela sempre esteve do meu lado e ela me salvou. Eu tenho eu vivi vários contextos na minha juventude que Cara, marginal total a galera. Eu sou um cara que cresceu na rua, sabe? Fugia da escola, dormia na rua, era tipo assim: era muito punk, era juventude punk de Brasília, né? Dos anos 80. Então, assim, é... mas aí a arte, ela realmente me trouxe para um lugar e falar assim: pô, até que dá para viver outras coisas muito mais interessantes do que só, vamos dizer assim, sofrer com a realidade, né? E hoje, quantas pessoas partilham no seu cotidiano profissional? Assim você tem um núcleo específico, você vai fazendo por projeto? Foi uma, uma das perguntas que veio naquele bolo. Ah, sim. Eu já tive assim, vários modelos né? de, de eu já construí um galpão de 1.300 metros quadrados, que eu queria fazer uma fábrica de central de produção cenográfica. Aí na hora que eu vi que eu ia virar um empresário, eu peguei e vendi tudo. E eu passei quatro anos construindo um galpão de uma central cenográfica. Eu fui o primeiro cara de Brasília a comprar uma router, uma CNC de recorte. E também vendi, porque eu vi que eu não quero. meu papel não é ser o empresário. Eu queria só ser a criação. E depois que eu decidi isso, eu só precisava de um laptop. Eu nunca tive escritório em lugar nenhum. Eu comprei laptop em 1995. Eu era um dos primeiros laptops. Porque eu já, o pessoal me pedia cartão, eu falava cara, meu escritório é isso aqui. Eu já pensava assim, entendeu? Então assim, eu tenho, eu acredito muito nessa questão de de formar a equipe de acordo com o projeto, de se conectar com pessoas legais e desenvolver projeto com aquela pessoa. Eu nunca tive pretensão de ter uma empresa grande com vários funcionários e ser o diretor de criação da agência tal, eu nunca quis ter agência também. Porque isso tudo limita o nosso potencial criativo. Você passa a ter que fazer gestão de várias outras questões que fogem muito. E eu percebi isso, e quando eu percebi, eu falei: não, é, agora eu faço gestão de equipes de até 500 pessoas num projeto. Assim, eu não tenho nenhum problema com isso. Assim, a gente monta times. Normalmente um filme tem 30 pessoas, 40, um evento grande às vezes tem 100, 150. Já tive 250 pessoas, e numa boa, eu faço reunião toda semana com todo mundo. Não existe nenhuma. Assim, é diálogo. Eu escuto todo mundo. Eu acho tão importante as pessoas se sentirem parte daquela execução e trazerem boas ideias. Todo mundo quer ser um pouco autor, todo mundo é autor também. Isso daí é uma uma percepção que eu tive muito forte hoje em dia, que é o, o, a, o trabalho coletivo, né? E nesse sentido aí, você com as suas 500 ou 40 ou 200 pessoas sob sua, sob sua batuta... Como que fica? E aí, pegando uma, uma pergunta da Gabriela Bornstein, que é sua relação com o equilíbrio de trabalho e lazer, se você dá pausa, se você faz férias, se você. Ócio existe na sua vida? E o Batman complementou aqui dizendo que você tem uma curiosa relação de deslocamento com sua casa-carro. É verdade. Tem mesmo, né, Batman? Acontece duas coisas, é, que é assim: é a. É a eu desde muito cedo eu comecei a ter assistentes assistentes de arte eu treinei muita gente eu sempre fui muito preocupado com essa cadeia produtiva local então assim eu formei muitos assistentes quando eu era novo até e o que eu percebi ao longo disso é que quando eu era assistente eu fazia tudo assim eu fui assistente é, ao todo, quatro anos, eu varria o sete, eu pintava a parede, eu fui assistente de direção de arte do Luiz Jungmann, que era o Girafa, que era o grande diretor de arte de Brasília, e eu fazia tudo, assim, tipo, eu adorava aprender as coisas fazendo. Quando eu aprendi e comecei a trabalhar, os assistentes já tinham outra cabeça, eles não queriam varrer o chão, eles não queriam pegar uma lata, porque eles achavam que aquilo era trabalho de pintor, então eu comecei a ver o conflito das gerações, da geração Z. Comecei a entender que eu fazia parte, eu que nasci nos anos 70, é, juventude nos anos 80, eu tenho outra cabeça. Eu comecei a ver esse comportamento que dificultou muito, dificultou é, esse aprendizado. Aí, num determinado momento, eu cansei. Eu falei assim: caramba, eu acho que é melhor formar a equipe e ter menos assistentes, ter um, sabe, ter tipo assim um assistente, uma pessoa mais próxima na parte de, de projeto, montar um time que depois ele pode se diluir ou não. Então, eu fiquei mais cauteloso em aproximar pessoas, sabe? Porque eu também sou um cara, assim, muito envolvido, aí eu fico aí respondendo o Batman, né? Eu gosto muito de viajar e eu realmente preciso desses momentos, sabe? Eu, eu, eu acho que esse ócio criativo, ele existe demais, então, assim eu montei esse carro, eu sempre gostei muito de viagem e de natureza, então, cara, realmente, eu prefiro ir de carro, passar por algumas cachoeiras do que pegar um avião, porque se eu sempre pegar um avião, a minha vida ela fica muito sem graça, ela é muito pragmática, e aí eu, eu gosto de ter esse momento de silêncio, eu preciso realmente, de verdade, senão eu não, não acho que eu não consigo. Bom, é, a gente está muito perto do fim, mas eu vou tentar aqui mais algumas, tá? É, tem algumas perguntas que vão para um lado técnico, prático, eu acho importante a gente também trazer. É, dos mais práticos, como por exemplo, qual programa de mapa mental você gosta e utiliza? Que a Tatiana Esperraque está perguntando. Qual que você gostou? É o Xmind. Ele é bem intuitivo, ele é um programa super rápido e ele resolve assim, cara. Vou prototipar aqui um fluxograma, um organograma, um, um fluxo de, de material. Vou prototipar qualquer coisa, é, tipo, relações interdepartamentais. Cara, eu uso muito o Numbers e o, o Xmind, muito. Assim, eu adoro, porque é um exercício de, tipo, cara, será que eu estou entendendo que esse negócio pode funcionar mesmo? Aí, tipo, eu começo a fazer os mapas. Aí eu faço reunião... Baseado neles, eu começo a aperfeiçoar eles, eles vão prototipando fluxos de movimento, acho muito legal. Isso é tão um exercício quanto as tabelas, quanto os sketches, os desenhos, né? Você começa a fazer um desenho e pensa, pô, como é que vai ser construído isso? Aí vai fazendo um raft, um desenho. É tudo é assim, né? uma célula que começa a se constituir e ela toma um corpo gigantesco que parte né, daqueles exemplos que a gente. Ver, pô, a pessoa desenhou aquela marca num guardanapo de papel, né? Mas, pô, é incrível, né? Quantos anos ela não estava ali pensando naquilo, né? Num, na estética, e de repente ela teve esse insight. Não é porque é num guardanapo de papel que essa criação é menor do que se fosse num iPad, né? Você falou dos pregos aquela hora, e tem umas questões aqui sobre sustentabilidade, ou como você trouxe a regeneração. É, o Shima está falando aqui, perguntando: primeiro, qual o tempo hábil para fechar um contrato e fazer uma entrega daquela dimensão das que você apresentou? E aí, a questão dele que tem a ver com, com sustentabilidade é: o que se faz com todo o resíduo gerado nessas cenografias? Segundo ele, me parece um volume insano de insumos. E nesse sentido, a Karina Boadas também pergunta: o que acontece com os materiais quando o evento termina? Ah, legal. A gente, para poder fazer, por exemplo, ganhar prêmio do zero waste, que a gente ganhou vários assim, existia sempre uma, uma preocupação de um projeto de sustentabilidade, né? Que ele envolve compensação de carbono, é, envolve arrecadação de alimentos, é, retorno à sociedade de várias formas, com ingresso solidário, é, retorno de arrecadação de cotas que vão ser investidas, por exemplo, em bibliotecas públicas, em parques públicos, em quadras desportivas. Então, assim, essa relação, a gente tentou seguir muito as 17 ODSs. Então, as 17 ODS da UNESCO, ela tem um traçado global sobre o que você pode contribuir para o desenvolvimento social. Então, por exemplo, eu fiquei preocupado, é, por exemplo, ah, não vamos usar tinta esmalte sintético, vamos usar o esmalte sintético à base d'água. Que aí mesmo posteriormente o impacto é menor. Vamos comprar madeira certificada, não compra madeira em qualquer madeireira. Então você tem um laudo que comprova que aquela madeira é certificada são um conjunto é porque é muito complexo é um conjunto de, de uma visão um olhar 360 que no final é, por exemplo tem que ter uma empresa fazendo auditoria da montagem, da execução e da desmontagem. então assim um projeto de sustentabilidade ele monta um sistema que cobra a sustentabilidade que monitora essas ações inclusão social, como que ela é feita é, é deficiente, acesso, fluxo, é, de necessidades. Então, assim, envolve muitas questões e, e o descarte, ele tem que ter envolvimento de cooperativas, descarte de plástico, descarte, cada descarte, ele é, é coordenado a partir de uma cooperativa. Então, tem que haver um projeto de resíduo, de separação de resíduo, um projeto de, de que tem que estar na planta isso, né? Aonde tem um contêiner, como é que o caminhão entra, como que ele é a destinação do vidro, quem vai reciclar. Então, assim, a gente começa a olhar para um evento. Aí hoje em dia, por exemplo, os coletores, né? Eu entro no evento, a primeira coisa que eu é, é, me chama atenção muito isso é assim: onde é que estão os coletores? Ele coleta o quê? É, é misturado? É orgânico? É resíduo líquido? Sólido? Né? As embalagens, por exemplo, a gente contratou um cara que desenvolveu um canudo de amido de beterraba e ele nunca tinha feito mais de 200. E, de repente, a gente encomendou 50 mil canudos. Foi uma oportunidade, é um canudo, né? papel higiênico hidrossolúvel. Então, assim, temporizador nas pias dos eventos. Tem um, uma quantidade de itens realmente muito grandes que, hoje em dia, na hora que você vai, por exemplo, uma empresa de prédios inteligentes, eles estão patenteando sensores para fazer economia de água em edifícios de alto padrão. Agora, evento que vai, por exemplo, 20 mil pessoas em um dia, calcula o consumo de água de um evento desse, o que seria num prédio de seis andares, por exemplo, em quanto tempo? Então, assim, olhar para evento hoje, essa tecnologia, eu acho essencial, fundamental. O entretenimento ele absorver uma série de preocupações né, é, que envolvem o meio ambiente baseado nas, nas 17 ODS. Aliás, eu tenho um, uma, uma apresentação minha que analisa o papel do diretor de arte em cada ODS, traçando no mínimo 10 a 15 ações da visão da, da direção de criação em cima de aspectos que relacionam com o desenvolvimento da humanidade. Como que a gente encontra isso, que é muito maravilhoso? Ah, eu te passo. <laughs> ah, que legal. Que bom, isso aí é muito importante, isso é sua é utilidade pública. Oh, agora, só para a gente fechar, a gente falou de muito sucesso, a gente falou de grandes, grandes acontecimentos que deram muito certo, muito maravilhosos. E o Batman vem aqui e pergunta: e os fracassos? E logo vem alguém na sequência e pergunta: e como lidar com eles? Conta aí um fracasso retumbante que te marque como você está lidando com essas questões. Fracasso? Existem fracassos de várias ordens, né? Eu, eu categorizo esses fracassos. assim. Para mim, é um fracasso fazer um trabalho e ter acontecido um problema de relacionamento é muito negativo dentro do trabalho. Isso é um fracasso. Assim, Eu acho que é um. Eu me sinto muito mal quando acontece, por exemplo. É, uma briga entre o time da equipe. Já, já teve gente que teve que ser afastada por causa de violência numa equipe muito grande. Isso é um fracasso, por exemplo. É, porque é culpa, é, é top-down, você não deu atenção àquele, àquela tensão. Os fracassos, eles, eu vejo muito assim, que é. Aí eu acho que vem muito a minha visão assim, muito oriental, né? Do tipo assim, cara. É, foi culpa minha porque eu não levantei da cadeira para olhar esse problema de perto, sabe? então assim o fracasso ele é uma soma de erros. Eu não acho que um projeto muitas vezes ele é bem sucedido para o cliente, mas a execução é um fracasso. então assim eu, eu acredito hoje em dia no processo porque eu escolhi estar vivendo um processo criativo. Então o que, que é mais importante para mim é o processo da execução não é o dia da entrega. A em dia da entrega vai ser inevitável se todo o nosso processo de execução ele for harmônico, ele for consciente, ele for saudável em vários sentidos. Isso é um sucesso. Agora, se a gente está pensando só na entrega e que se dane a equipe, que se dane todo mundo, já tá fra... já tá já nasceu no fracasso, já é um fracasso. Então eu lido com fracasso, eu fico triste, eu fico mal. Tipo assim, de verdade, é, tem projetos que eu tenho que ficar três dias sozinho. Depois, eu vou para o mato, igual o Batman fala. Eu tenho um motorhome, né, que eu construí. Então eu vivo muito dentro do projeto, assim, porque eu vivi muito dentro dos ateliês. Você viu lá? Eu mostrei na na palestra, aqueles slides não é à toa, porque eu tava dentro do porão do teatro, eu tava no meu ateliê, e hoje em dia a gente, o Batman, pô, a gente viveu um momento lindo, né, Batman, no ano novo, a gente passou o ano novo junto, cara, e só estava praticamente eu e Batman, mas duas ou três pessoas da equipe dele, e a gente não saiu do palco, a gente, pô, a gente começou o ano junto, curtindo o um Réveillon, e o carro estava lá do lado porque tinha geladeira, porque tinha mesa, aquela estrutura do tipo, cara, vamos montar nosso... Nosso lugar é aqui, né? A gente está aqui fazendo o nosso trabalho, a gente curte isso, e, e o carro, ele é um protagonista, né? Ele passa a ser um protagonista, assim, para trazer um pouco de conforto, de aconchego para esses momentos tão... Engraçado. Obrigada, Andrei. A gente Infelizmente vai ter que acabar com esse nosso momento específico aqui, mas ele vai seguir aqui no, na aura de todo mundo durante muito tempo. Tenho certeza, porque na minha também. E eu quero te agradecer quero saber se você quer trazer uma, uma fala aqui para a gente fechar. Oh, só vi uma pergunta aqui que alguém perguntou: qual, se o carro tem nome. Aí eu, o nome do carro é Shiva. Porque como eu estudei muito a religião hindu, Shiva é a transformação e eu transformei o carro para ele me transformar. Então eu acredito que esses momentos são momentos transformadores. Por isso que eu dei o, o nome Shiva, porque agora é, eu sou transformado por ele, por essas experiências. Né? O propósito dele é esse. E eu queria assim agradecer imensamente. Ah, pô, o museu da manhã pelo projeto que é um museu que eu adoro eu conheço o museu já fui todas as viagens que eu vou no rio eu vou no museu da manhã então eu já fiz aquele roteiro inteiro de ler de entender aquilo tudo agradecer o batman que é um criador genial uma pessoa incrível que eu conheci na virada do ano que eu potes, tive contato com esse processo criativo eu já assisti a palestra dele três vezes então, assim, uma pessoa que tem muito a me ensinar. Eu aprendo todo dia, cada conversa que eu tenho com o Batman, eu aprendo alguma coisa. Muito legal. Quero agradecer esse convite, que eu já agradeci várias vezes pessoalmente, nas mensagens que eu mando para ele, e aqui eu estou exteriorizando todo essa, esse sentimento de consideração de dessa oportunidade. É, e o Instituto Ling, que eu não conheço muito, mas através de você, Paulo, que eu estou acompanhando todos todos né o seu envolvimento muito profundo em toda a jornada de experiência da palestra parabéns também toda a equipe e agradecer o público inteiro que eu estou muito surpreso por essa reação realmente fiquei muito feliz agradeço de verdade de coração e vamos em frente né todo mundo vamos em frente todo mundo muito obrigada Andrei. Foi uma noite muito rica essa aqui, nossa. Estamos todos muito gratos. E seguimos nossa semana de design, hein? amanhã tem mais. Diga, Batman, você abre o seu microfone. Não, eu queria. Na verdade, eu ia... eu ia. Se ele não falasse o nome do carro ia... e a condição, quando eu conheci que o nome era Shiva, era uma situação que a gente precisava muito ser acolhido. É, a gente estava com o pé na lama até o joelho. A gente foi lá e ele ofereceu da gente tomar um banho e a gente só via a lama, quase até a cintura. No Planalto Central, faltavam dois dias. 200 pessoas tinham abandonado e falaram que não iam forrar, o, não iam pintar a bandeira do Brasil e a gente queria ressignificar. Então, aí o Andrei falou: Pô, vamos no Shiva e, e a gente vai achar uma solução. e... e então é um esse cara é muito doido, é muito maneiro. Obrigado, Miel. Obrigado, Batman. Muito obrigada, boa noite. Amanhã temos Gabriela Castro, que está aqui conosco essa noite, ó, participando. Acho que não vi. Mari B na quarta-feira. Quero agradecer a todos os meus colegas e amigos do Museu do Amanhã, do Instituto Ling, nossos intérpretes de Libras, Juliette, Camila. Andrei, mais uma vez, Batman, uma boa noite a todo mundo que está aqui vez. e até amanhã. Até amanhã.